nova. Adivinha quem plagiou? Já tava a música nova, Capela fez por 16. Escuta aí no nobre, adivinha quem plagiou? Já tava a música nova, Capela fez por 16. Aqui o papo é reto e quase não tem gameplay. Já tava a música nova, Capela fez por 16. Aqui o papo é reto e quase não tem gameplay. Já tava a música nova, Capela fez por 16. Vem, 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 vem. Ver o vilipêndio, venha ver, vem, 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 ver o vilipêndio, venha ver, vem, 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 ver o vilipêndio, venha ver. Escuta aí meu nome, adivinha quem plagiou? Já tava a música nova, Capela fez por 16. Escuta aí meu nobre, adivinha quem plagiou? Já tava a música nova, Capela fez por 16. Aqui o papo é reto e quase não tem gameplay. Aqui o papo é reto e quase não tem gameplay. Vem, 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 ver o vilipêndio, vem a ver, vem, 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 ver o vilipêndio, vem a ver. Escuta aí no nobre, adivinha quem plagiou? Já tava a música nova, Capela fez por 16. Escuta aí no nobre, adivinha quem plagiou? Já tava a música nova, Capela fez por 16. Aqui o papo é reto e quase não tem gameplay. Já tava a música nova, Capela fez por 16. Aqui o papo é reto e quase não tem gameplay. Já tava a música nova, Capela fez por 16. Vem, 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 ver o vilipêndio, vem a ver, vem, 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 ver o vilipêndio, vem a ver, vem, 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 ver o vilipêndio, vem a ver, vem. Ver o vilipêndio, venha ver. Escuta aí meu nome, adivinha quem plagiou? Já tava a música nova, Capela fez por 16. Escuta aí meu nome, adivinha quem plagiou? Já tava a música nova, Capela fez por 16. Aqui o papo é reto e quase não tem gameplay. Aqui o papo é reto e quase não tem gameplay. Vem, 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 ver o vilipêndio, venha ver, vem, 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 vem. Ver o vilipêndio, vem a ver. Escuta aí no nobre, adivinha quem plagiou? Já tava a música nova, Capela fez por 16. Escuta aí no nobre, adivinha quem plagiou? Já tava a música nova, Capela fez por 16. Aqui o papo é reto e quase não tem gameplay. Já tava a música nova, Capela fez por 16. Aqui o papo é reto e quase não tem gameplay. Já tava a música nova, Capela fez por 16. Vem, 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 ver o vilipêndio, vem a ver, vem, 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 vem. Ver o vilipêndio, venha ver, vem, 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 ver o vilipêndio, venha ver, vem, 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 ver o vilipêndio, venha ver. Escuta aí meu nome, adivinha quem plagiou? Já tava a música nova, Capela fez por 16. Escuta aí meu nome, adivinha quem plagiou? Já tava a música nova, Capela fez por 16. Aqui o papo é reto e quase não tem gameplay. Aqui o papo é reto e quase não tem gameplay. Vem, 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 ver o vilipêndio, vem a ver, vem, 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 ver o vilipêndio, vem a ver. Boa noite, senhoras e senhores. Como estamos? Como é que tá o áudio? Que o OBS está uma bosta ultimamente. Está uma merda. Como está meu áudio? Tá bom meu áudio? Alô, alô. Som 2. Falem aí se tá bom o áudio. Passem informações. Boa noite, senhoras e senhores. Sejam todos muito bem-vindos. Bem-vindas. Bem-vindes. A mais uma live do STF, trazendo para vocês o melhor do vilipêndio da zoeira e do Flame War Nacional. Que isso? Rapaz, que loucura! Paraíso da TV, moleque. Essas são as piriguetes. Muito bem, estamos de olho no Twitter, né? Para ver se tem alguma coisa nova, interessante, legal, alguma notícia para a gente comentar.
Acho que não, né? O que a gente tem visto aí nos últimos dias, um colapso total envolvendo strike, ameaças de processo, como sempre dessa galera, esse lado é sempre assim, né? E também tem algumas coisas erradas rolando aí também que eu vou comentar hoje. Eu não concordo com essas paradas, assim, se você me perguntar, eu vou te responder. Eita, eu quero dar bunda! Eu acho que... claro que não! Quando você começa a envolver pessoas e não o cara, né? Agora, você, por exemplo, citar o nome de uma cidade, Paragominas. Isso, no que isso condiz com uma ameaça? O que isso aí condiz? Você fala assim, eu sei a palavra que te deixa de joelhos. Paragominas. É isso aí, eu quero que o Big Bang exista, eu quero fuder, quero matar, quero fumar maconha. Hã? E não quero pecar, é isso aí. Big Bang, Deus não existe porra nenhuma. Eu quero fumar maconha e foda-se, é isso aí. O que significa quando eu quero dar bunda. Tá, seu gordão da seta, eu quero dar bunda. Foda-se. Deus falou que não pode dar minha bunda. Melhor é cidade, ó. Danilo gosta. Salve Danilo, salve Eli, Erisson, Marcos DC Silva. Cassandro Lourenço já está na área. Ghost of the Navigator. Quem mais chegando? Tu é um comédia, filha Gabriel da puta. Gabriel Ferreira. Tu é um comédia. Eu te ajudei. A porta que eu prendeu abri espaço boss, no meu canal pra tu. Eu te dei moral. Do tu vivia lá chupando LP a rola dos caras, pô. Jamanete. Tu é um arrombado, S9, Belfegor. Tu é um arrombado. Ursinho Piruliteiro. Entra agora aqui no Discord comigo pra eu comer Deus teu cu. Deus Piruliteiro, entra, rapaz. Hoje tá a equipe toda, hein, moleque. Eu tô ficando puto já, porra. Além da vida na outra dimensão. Salve, salve. Vocês me traíram, pô. Fazendo hora essa de controle de dano. Caralho. Ora, ora, ora. Boa noite, João Santuário. Boa noite, espírito vingativo do boss trancado na parede. Boa noite, capitalista desempregado. Quem mais chegando por aí? Boa noite, Cocais. Coleções do Angry Dog, como está, meu amigo? Salve, salve para o Diego Dias Void, seu boteco. Sejam todos muito bem-vindos. Bom, galera, como vocês devem estar sabendo, né? Hoje eu fui acordado com meu Deus amigo querido, João nunca me botar mandando uma mensagem eu na frente de vocês, que o primeiro cartão que eu vou dar a vocês é um soco dentro da eu cara de vocês. Eu ele, né? Seus merda, seus aí, lixo. Porque eu tenho muito, eu já tenho muita, um costume já, né, de responder esse tipo de coisa. Por quê? Eu vou explicar pra vocês. Porque existe no YouTube uma galerinha que gosta muito de falar, mas quando falam deles... eles não gostam, aí eles partem para ataques, tipo, meter um strikezinho no canal, né? Alguns youtubers não sabem como lidar, pode acabar fazendo merda e tal, mas não tem problema. Quem aí já sofreu isso, porra, últimas vezes, porra, sabe como lidar, complicado, né, cara? Então, eu acho assim, a minha opinião, tá? O YouTube é uma plataforma que permite que a gente faça aí os conteúdos, alcance o público, né? Interessante. Tem algumas coisas que o YouTube não permite, né? E às vezes você pode erroneamente achar que você tem o direito de ir lá derrubar um vídeo porque você é o objeto do vídeo, né? Mas você está enganado, porque na verdade o que acontece? Se você usa a ferramenta do YouTube para fazer uma denúncia, só que uma denúncia de direitos autorais, dizendo que o cara está copiando seu conteúdo, que está te plagiando, que está reupando as suas coisas, quando na verdade o cara está reagindo e transformando aquele conteúdo, isso aí é uma desonestidade intelectual. E se você estiver ciente disso, você acaba se prejudicando. Por quê? Você fica impedido depois de usar a mesma ferramenta contra o mesmo cara. Ou, como diria o Sabonetinho, né? Não funciona o mesmo golpe duas vezes, né? Aí o que acontece? Quem acompanha já há tempo sabe que o nosso primeiro dossiê que a gente fez aqui no STF foi assistindo e comentando os vídeos do Brian Scott, né? O Brian que tinha o canal lá do Gamer Nacional, e ele fez um apanhado ali, pegou os melhores momentos, fez meio que um mini documentário do 16, mostrando a pilantragem dele, que vem já de eras, né? Como esse sujeito é pilantra, malandro, safado, né? Aplicando vários golpes e engabelando a galera já há muito tempo, né? E cara de pau, né? Quer pagar de santinho, mas pô, quem o conhece já acompanha seu trabalho há tempos no YouTube, já conhece a índole, né? A laia desse sujeito, conhecido como Anderson, né? Anderson. Under 16, né? Qual que é a alcunha dele?
Azevedo, Azaredo, Azedo, como é que é o nome? Enfim, esse sujeito aí, esta criatura, né, que é conhecida no Framework como nosso querido Porquicho, né? Ora é o Baby, ora é o Bebop vilão. Eu mesmo sou um grande fã do Bebop vilão. Acordou de madrugada, aquela 3 horas da manhã, fumando 3 maços de cigarro por dia, né, nervoso. E daí que surgiu esse áudio. Ele falando lá que não tava tancando o Brian, fazendo vídeo sobre ele. E ele deu strike no Brian. Então, não é algo novo. Este sujeito já havia dado strike anteriormente no YouTube. E eu sempre tenho, né? E sempre vou manter a mesma opinião sobre isso. Quem dá strike, quem chama professora, é chacota. Eu acho, desculpa, é minha opinião. Você pode não concordar, tudo bem, seu direito. Na minha concepção das coisas, eu acho que é chacota. Tá no flame. Como diz o grande sábio, né? Grande sabedoria. Vai entrar no flame pra chorar? Tomar no cu. Né? O dizer do passado do flame é esse, né? Vai entrar no flame pra chorar? Vossa Lavagem, esse mesmo, Mr. Calaveiro. Vossa Lavagem, esse apelido é muito bom, né? Boa noite, João. Esse é o único cara que tudo dele quebra. Nunca vi isso na vida, é o poder dele, tá ligado? Não tem aquele filme Unbreakable, do Bruce Willis? Do Under é Breakable. É tudo quebra dele. Tudo dá problema, tudo fode, entendeu? Ai, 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 ai. Né? Tá durando o PS5, mas ele falou que ele vai ganhar, ele vai tirar um PS5 Pro. Ele vai processar, que com ele vai ser diferente, viu? Com ele vai ganhar, ele vai arrancar 60 mil, ele falou, no processo. Que ele vai mover um processo, ele tá falando. Vai mover processo, já deu strike, né? Tamo lá naquele momento full vitimismo, né? 11h59, manda áudio falando, né? Como é que é? Ah, eu dei uma resenhazinha, 4 dias de resenha, os caras não tancaram, já tá um segurando a mão do outro. Meia-noite, receba esse strike aqui. Não quero que você fale de mim, não fale do meu conteúdo. Vou te mandar strike. Ah, meu Deus, você está falando de mim. Ai, pare de falar de mim. Um é. E aí, bebê, qual que é pra gente? Como é que é? Não é segura um na mão do outro? Como é que é? Ninguém solta a mão de ninguém. Eu já vi a mesma galera que fazia isso, né? Abria live zoando, né? Ah, o grupo de autoajuda, você viu que chacota? Ah, é uma chacota mesmo. Depois apaga a live, né? Apaga os rastros. O advogado do Flame chega lá, puxa a orelha, fala, mano, você tem que ficar calado. Mas eu quero responder 300 lives. Não, apaga isso aí. Confia. Será que deu certo mesmo? Não sei, hein? Eu sei que eu me diverti nos dois últimos anos aí. Adoidado, não vou mentir, viu? Gostei muito. Valeu cada segundo. Eu queria segurar a mão do John. Oceano, não é hoje dia dos namorados. Hoje é dia da mentira. Buenas! Vai arrancar leite, isso sim. Pois é, mano. Vai arrancar leite. Isso aí, botando pra mamar, exatamente. Exatamente. Nada que um addonzinho pra esconder o canal não resolva, só que não. Mas e addon pra esconder o emoji de boi, existe? Existe esse addon, galera? Addon de querer... Bom, mano, eu não quero nem chutar, tá ligado? Eu não quero nem chutar quando tá no chão, não tem nem graça. Vamos continuar nosso react de ontem? Vamos! Parece que teve uma live hoje. O que vocês preferem? Aqui quem manda é o público, né? Vocês querem que a gente reaja à live de hoje? Ou vocês querem continuar vendo a live de ontem? Digita aí no chat. Um, quem quiser a live de ontem. E dois, quem quiser a nova live de hoje. Live de hoje. Ó, o capitalista de ontem. Um, dois, um. Pô, e aí, galera? O Danilo spamando, não. Aí não pode, Danilo. Aí é sacanagem. Ah! Eu não sei. Alguém faz a conta aí pra mim. Eu não sei, já me perdi aqui. Vocês spamaram, porra. Eu sou velho. Live de hoje. O John tá pedindo, ó.
Ó, que é o seguinte. O povo, a voz do povo é a voz de Deus. O 2 ganhou, o 2 é a live de hoje, né? Um era ontem e dois era hoje. É de hoje, então a de hoje ganhou. Então vamos assistir a live de hoje do nosso querido John Santuário, que andou fazendo umas publicações na página dele, né? Como é que é? Vamos ver lá, galera. Pra quem perdeu, né? Aqui na comunidade, ele publicou, ó. Parece que temos um cidadão totalmente colapsado com os últimos acontecimentos do Flame War Nacional. Recebemos um aviso de strike do Sr. Anderson, vulgo 16-bits, demonstrando total e absoluto despreparo emocional para aguentar um momento no qual está passando. Já deixo avisado que provavelmente vamos receber mais pedidos de strike, o que pode ocasionar na pausa das atividades do canal por alguns dias. Também deixo claro que todos os pedidos de remoção serão sumariamente contestados e as pessoas que abusaram da ferramenta serão responsabilizadas. Como estou em vias de perder meu canal, deixo um apelo ao nosso querido Big X, também conhecido como pai do Gaguinho no Flame War, mesmo que ele não saiba disso. O senhor poderia me ajudar? Soube que seu filho Igor Gabriel é um dos mecenas do canal 16 Bits e tem forte influência sobre as decisões desse guys! Desde já agradeço. Marcou o pai do Gaguinho na parada. E parece que o General Hux foi lá, né? Na live do Big X, marcou o Big X e ainda falou, né? Falou alguma coisa. O que ele falou mesmo? Eu tô fumando 3 maços de nosso cigarro. Nosso querido André, General Hux. Por causa dele. Deixa eu ver se eu acho aqui. Puta, agora é uma merda pra achar essas coisas, cara. Ai, meu Deus. Grana. E um donate pesado, maneiro, gostoso. Não tem. Tá aqui, ó. Cadê? Tá aqui, ó, a imagem. Imagem. Deus queira de nunca me botar eu o na frente de vocês. É o primeiro cartão que eu vou dar a vocês. Tá, chega um cara soco lá dentro fazer, da cara de vocês. Fazer a live seus com merda, seus lixo. Tá ligado? Aí chega lá, tem 100 pessoas na live. Aí o general chega lá. Você sabe que seu filho Igor Gabriel está há anos financiando criminosos na internet? É sacanagem, mano. Imagina falar isso pro pai do Gaguinho. Eu acho errado, na moral. Não é primeiro de abril nem nada. Eu não faria isso, entendeu? Eu acho zoado. Sacanagem. Não zoaria essa parada. Mas, né? Cada um sabe o que faz, né? Sua alma, sua palma. O Jonathan achou que merecia o Gaguinho ser marcado porque o 16 está dando strike nele. Enfim, né? Tá aí. Aí tivemos a live de hoje, que é essa aqui. Caralho, 2 horas e meia de live, rapaz. Vamos ver o comecinho. Sábado chegou. Eu não vou poder pular a música, galera. Desculpa. Eu não posso pular. Oh. Roubada mandou. Se o Pix fosse pra mim, vlog, nada disso tava rolando, meu nobre. Olha onde você foi se meter com esses coroas. Panda, 16. Olha o problema que você tá. Palavras de sabedoria do agora outro. Eu vou ser um processo. Vou falar. Você vai me pedir R$4 no PV, né, o Chacó, velho? E o Robocop gay apaixonado por ladrão. Boa, hein? Vamos dançar, vamos dançar. A super live de sábado, a chinela vai cantar. Não tem tristeza que vá nos alcançar. Então venha se divertir, vamos aproveitar. Super live, super live. É um pecado, não dá pra mudar. Dançar, não pode pular a música da super live. É muito boa essa música. Super live, eu lembro quando o Chico Sérgio começou a cantar, lembra? Caralho, muito bom. Super live. Só foi dar uma mijadinha. Saudações, né? Sebastião aqui. Nós somos as camisinhas do Flame. Use como quiser. Também acho, ô Danilo.
Não, Xalala não, Xalala ainda é mais foda, eu acho. O Xalala é nostalgia. Eu gosto de cheirar. É, mãe. E minha live vai dar para resetar. Super live. Supermercado hoje. Pode ser um bagulho muito louco, moleque. Eu tenho que compartilhar isso com vocês. Chegou um moleque. Repositor. Novinho, 17 anos, 18 anos no máximo, tá ligado? Botando alho lá, espalhando na parte de. Né? Aí ele chegou. Aí acho que ele viu o uniforme da minha esposa, tá ligado? Aí ele achou que ele, não, acho que a gente tem que, pra resolver o problema do Brasil, é só prender ele. Eu falei, ele quem? É ele. O Moraes. Eu falei, quem? O Moraes. Eu juro, uma hora não... Aí eu falei, ah, o Alexandre. Não, ele é um herói. Eu falei, é o Tão, moleque. Ele é um herói. Moleque, os velhos brigaram muito, moleque. Nossa. Mano, que delícia. Que energia deliciosa, meu. Porque nosso Lex Luthor, ele é um herói. Aqui é a Terra 2. Maluco. Não, não encontrei. Não, eu não vou no supermercado em Santos. Ai, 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 ai. Quem tá se borrando do medo do... Sacrifício e perseverança, Paragominas, tu és a esperança da grandeza, do poder e da bonança, integrados num só ideal de lutar, trabalhar e vencer. Pecuária, agricultura, indústria, comércio, educação e lazer são parcelas de contribuições de brasileiros de todas as regiões, integrados num só ideal de lutar, trabalhar e vencer. Muito bom. Irônico. A união de três estados. Rapaz, muito irônico esse hino. Para Minas, no paraíso, o progresso dos teus filhos natos ou por adoção, integrados no só ideal de lutar, trabalhar e vencer. Integrados no só ideal de lutar, trabalhar e vencer. Com amor, fé e lealdade, haveremos de ver te crescer. Com amor, fé e lealdade, haveremos de ver te crescer. Interminável o hino de Paragominas. Muito comprido, porra. Presídio de Paragominas, olha lá, mãe. Um presídio. Tudo esse... bom, meus amiguinhos? Termina o vídeo no presídio de Paragominas, mano. Brasil inteiro. Eita, nós. Uma cidade brasileira conhecida como Paragominas, que será homenageada hoje aqui na nossa super live. Eita. Extra. Uma cidade que foi canonizada pelo Flame. Um dos... destinos de todo cara que acredita no Flame é ir para Paragominas prestar as homenagens que essa cidade merece.
né? Vamos começar aqui com a trilha da calcinha, a nossa trilha oficial da Super Live que nos trouxe até aqui, né? Como é que vocês estão, meu amigo? Hoje nós vamos dar uma resposta pra um coroa aí, um coroa que andou se vitimizando, andou dando uns strikes, andou fazendo algumas ameaças, algumas inferências. Vocês estão bem, meus paragomineiros? Como é que está? Deixa eu ver aqui o meu chat. Exatamente, Paragominas é a meca da religião do Flame. Todo mundo deveria um dia parar em Paragominas. Porque lá em Paragominas, vocês perceberam? Temos o verde das matas, temos o rio, né, o azul dos rios, e o amarelo do ouro, Pará, que é as matas, né, mata lá a Amazônia, Goiás, se não me engano, é os rios, e Minas é o ouro, né, Paragominas. João Santuário, a partir de 1h36,55 nessa live, feliz Páscoa de Lula, meu ovo, 16 foi cobrado por ter zero platina e nenhum de PlayStation 3. Eu tô fumando três maços de cigarro. A gente vai dar uma olhadinha nessa live aqui, claro, com o nosso filtro de lacração, que agora a gente foi obrigado a pedir um patrocínio lá pra Bebezinha Games, né, que inclusive vai sofrer um rebranding aí, parece que ela vai virar ela vai morfar no futuro, mas isso aí a gente vai ver sábado se estivermos up, porque a gente vai ser sem Discord hoje, Caminho. Hoje vai ser John Show. Preciso falar algumas coisas, não quero Luana entrando pra falar disso aqui, não quero nada. Hoje vai ser John Show, preciso não. Caralho, ô Luana, olha esse toque que ele te deu, ó. Você tá vendo isso, ó? Não quero Luana hoje. Caraca. Porra, Luana. Vamos continuar. Recado. Bem rapidinho aqui pra galera. Depois que eu falar o meu recado, eu libero os cortes. Beleza. Beleza. Já começou o som petando. E aí, rapaz, vocês viram a nova meta aqui agora que o Duga falou? Né? Eu tava aí cagando meta das pessoas, né? Falando que o negócio é meta, é roubar dinheiro, meta é de 90 mil. Vamos logo, vamos mudar pra Paragominas, vamos pegar um apartamento lá. 590 mil reais. Já temos aqui 16.171.13, né? 16.171.13 da meta. Obrigado pra quem doou, recebi o aporte da bebezinha aí, né? Botei o dinheiro na live e o resto eu botei no fundo de investimento para o apartamento do... Caralho, olha só, mano. A meta do John, caralho, parabéns, John. 590 mil. Porra, vou ajudar também. Flame, lá em Paragominas. Uma cidade linda, né, uma cidade que realmente tem tudo certíssimo, pra voltar. John. Como é que vocês estão? João tem que organizar uma caravana a Paragominas. Vamos pra Paragominas um dia, gente. Lá no meu apartamento todo mundo vai ter um lugarzinho. Ghost of Navigator, boa noite, o Carlão, o Paralax, Zuma Master já tá aí. Sintam-se todos abraçados, sintam-se todos sompeteiros, sompetados. Como assim, meu internacional? Tu tá louco? Tem problema, malucão? Vamos lá. Isso, vocês estão sabendo isso. O que aconteceu nessa madrugada? É isso! Às 2h30 da manhã. É isso, meus amigos, que dia! Um aviso aqui que dia? De Strikers, que o dia? Senhor Anderson Barará Azeredo, conhecido também como Anderson 16 Bits, né? O Under 16 Bits. Quero mostrar vai pra vocês aqui. Comigo. O e-mail. Deixa eu ver se eu consigo botar o e-mail aqui sem. Se bem que não tem problema botar o e-mail aqui, né? Não tem problema não. Não, vai aparecer um corninho, né? Então, assim, ó. John. Oi, John! Recebemos um pedido de remoção por direitos autorais relacionados ao seu conteúdo. Aqui, ó, vocês podem ver isso aqui direto da minha aba de gerenciamento do canal. Isso aqui, ó. Um aviso de direito autoral feito por Anderson Cardoso de Azevedo, né? O nosso Under 16 Bits. Bom, já que mostrou o nome, foda-se. Vamos mostrar o e-mail logo? Vamos mostrar o e-mail logo, então. Oi, João Santuário. Recebemos um pedido de remoção por direitos autorais relacionado ao seu vídeo. Com base na lei de direitos autorais aplicável, removemos o seu vídeo do YouTube. Título do vídeo, Super Live Extra, uma história a ser contada. Aí tem um link da live aqui, né? Podemos até abrir pra ver aqui. Vídeo disponível. Não, ovelha, eu vou te ensinar. Não é assim que fala. É assim que fala, ó. Ovelha, aprende, ó. Ó. Manja? Manja, ovelha. Manja, nem. Manja, ovelha. Ou não? Você manja? Você jogou Wolfenstein? O bagulho é isso aqui, ó. É assim, ó. Curte? Tu curte, né, ovelha? Hã? Da hora? Ó, ovelha, pra tu, ó. Ó. Pô, quem viu o filme do Bob Marley? Que bosta de filme, né, mano? Eu achei uma merda esse filme. Tiveram a oportunidade de fazer um filme do Bob Marley e eles cagaram, moleque. Acho que eles fumaram muito e deixaram a história por último. Ficou uma merda. Curtiu, ovelha? Tá bom? Vamos continuar. Esse vídeo não estava disponível devido a uma reivindicação de direitos autorais de Anderson Cardoso de Azeredo.
Conteúdo usado: Resident Evil 7, Meio do Boxe, Charzão da Massa e Fitas. Conteúdo encontrado: o vídeo inteiro. Pedido de remoção por Anderson Parará, dados de contato, Campos dos Goitacazes, 1985@gmail.com. Isso significa que seu vídeo não poderá mais ser assistido no YouTube. Você recebeu um aviso de direitos autorais. Agora você tem um aviso. Se você receber vários avisos de direitos autorais, seu canal será encerrado. Para evitar isso, não envie vídeos com conteúdo protegido por direitos autorais que você não tem permissão de usar. Bom, acontece que isso aqui, né, é o Sr. Anderson utilizando da ferramenta que o YouTube dá pra ele como forma de boa-fé, pra que ele peça a remoção de conteúdo utilizado dele na íntegra, né? E ele abusa Super da... Live! Eita, Super Live! Betty Baba mandou R$1. Música, trilha sonora está alta, João. Tá muito alta, gente, a trilha sonora. Sério mesmo? Tá. Mas meu fone tá muito... Vou dar uma aumentada no meu microfone. Música. Vocês me dão um feedback. Tá alta. A trilha sonora tá muito alta, gente. Tá. Dei uma baixadinha e vou trazer o mic mais pra perto. Tá melhor? Dá um feedback aí. Vocês me dão um feedback e eu continuo. Tá melhorzinho? Agora tá bom, obrigado, Gustavo Navigator. Obrigado por ter mandado o superchat. Valeu, meu amiguinho, João. Sempre contribuindo. Agora já zoou a meta lá, né, meu amigo? Zoou a meta lá, mas obrigado. Agora temos 72 treinos. É, rapaz. Mas é isso aí. Vamos lá. Aí, vocês conseguiram. Mesmo baixo, vocês conseguiram ouvir aqui? Eu tô transando, idiota. Fale de me mandar mensagem. Da minha aba lá do YouTube Creator, né? Parará, Spin 90 dias, 1º de abril, conteúdo removido por Anderson Azevedo, Super Live, uma história. Eu já enviei a contra-notificação, bem tranquilo, né? A contra-notificação é aquela padrão que o 57 não conseguiu contornar. O que eu tenho pra dizer pro senhor Anderson? Vai cair esse seu strike. É questão de tempo, né? O YouTube vai ver, vai lhe pedir pra que você entre com um processo de direitos autorais contra a minha pessoa lá nos Estados Unidos. O senhor não vai fazer, né? O senhor realmente não tem o que fazer. Isso é uma forma de intimidação barata, né? O senhor tá querendo dar strike. Provavelmente daqui a pouco chega um segundo na live de sábado, com o intuito de você retirar aquela live do ar também, né? Você tira todo o hype da live. Então eu já vou dizer assim, a live ela tá abaixada. Quem quiser baixar tem autorização total minha de reupar essa live pra que esse vagabundo realmente... Pra que esse vagabundo realmente não deixe cair aquele conteúdo, né? Aquela live lá que ele pivou, que ele não queria mostrar aquele choro dele. E é isso, aguardamos aí o segundo, ou talvez até o terceiro strike. O terceiro strike realmente nos tornaria impossibilidade de fazer live. Então, por que eu tô fazendo essa live hoje? Não tô segurando pra sábado. Com o intuito de que eu não sei. Ele pode, na madrugada, dar um outro strike, né? Vocês podem até ver aqui, ó. Seu vídeo foi removido, ó. Não, mas aí, o que eu vou te falar? Aí, é o que eu te falo, ô Zé. Vocês estão pedindo pra que eu julgue isso aqui, né? O Rexona foi lá e postou uma estrela na lojinha da ovelha. Nunca mais compra aí, ambiente sujo, caro e não dão notas fiscais. Abaixo o dono do canal dizendo na internet que é racista. Aí pegou o print da live do John, essa live que a gente tá vendo agora, que a ovelha começou a despirocar e ele tá despirocado até agora. Sei lá, quem tá mais errado? O Rexona ou a ovelha? Não sei, mano. Realmente eu não sei. Os dois estão errados, com certeza. Mas quem tá mais errado? Não sei. Vamos continuar. Ó, as 2h51. Ele tava 3 horas da manhã, fumando um maço de cigarro lá, né? E dando strike na galera, completamente colapsado, né? Hoje é dia da mentira, então, né? Em vez de ficar dando strike, sonista verdadeiro. Em vez de ficar dando strike nos outros, 16 deveria estar jogando os exclusivos do PlayStation. Só engana os cabaços mesmo, usando bonezinho e camisa de PlayStation para pagar de sonista. É, rapaz, parece que essa ideia aí do 16 tá machucada. Inclusive, gente, vamos reagir ao conteúdo. Isso aí ele fez ontem, na tarde, antes de dar esse strike aqui. Ele proferiu algumas ameaças, falou que vai rolar alguns processos, alguma coisa. Mas antes disso, gente, eu preciso realmente... Ele já perdeu o primário. Vocês entendam, a gente não vai conseguir reagir o conteúdo na íntegra. O Renko tá falando aqui, ó. Renko, você é novo no Flame? O 16 já tinha dado strike no Brian. O 16 não tem réu primário de ter dado strike. Não tem isso, bagulho. É uma chacota. Vamos continuar. Tem esse cidadão aqui, ó. Paragominas, cidade maravilhosa. Vocês perceberam que a iluminação da live, ela tá temática? Ela tá trocando com as cores de Paragominas? É uma... Eu não sei, cara. Eu tô gostando muito. Libera Discord aí. Não. Aqui na minha live você não tem voz, vagabundo. Aqui você não tem. Você e Belmiro não entram na minha live. Quer entrar na live dele? À vontade. Do John, a live é dele, ele escolhe os caras. Aqui na minha, criminoso não tem vez, vagabundo. Vai ficar aí no chat chorando. Chora mais, aqui você não tem voz. Vamos continuar. Eu tô realmente querendo comprar um apartamento lá, já que eu tenho um em Campos de Goitacazes já, né? Então eu tô querendo me desfazer do que eu tenho lá pra comprar um em Paragominas. Não sei. Diz que tem muita gente que sai de lá pra ir pra Paragominas. Não sei como é que funciona. Mas enfim. Gente, eu vou ter que botar aqui o filtro anti-lacração. Espero que vocês me entendam pra gente poder reagir a esse conteúdo aqui na íntegra, tá? E aí vamos ver isso aqui. Vamos ver isso aqui de uma maneira bem tranquila. Parece que ele fala de mim. E a gente já emenda. Apesar de o assunto ser sobre videogame, a gente já emenda esse bagulho que o sonista verdadeiro tá falando, né? Acho que ele fala aí alguns segundinhos. Mas vamos ver aqui. Ó. É indispensável para todos. Não alimente os trolls. Não alimente o manicômio.
Não alimentamos. Ontem, eu acho que vocês que acompanham o Flame foram testemunha da barbaridade que fizeram, né? Uhum. Ontem falando da minha família, né? Linda, né? O verde das notas, o azul dos rios. Eu acho que quem acompanha aí, os acompanhantes do Flame War aí, sabe muito bem o que fizeram ontem, né? Também, aí o que eu decidi? Eu avisei que sim. Não adianta só fazer isso. Colocar a família, colocar a honra da minha esposa, tudo no meio que eu ia processar, né? Então, isso vai ser feito. Vai ser feito. Isso aí não pode ficar barato, não. Já escutei essa história. Tá bom, eu não vou ficar aqui falando nada, não. Deixar rolar. Deixa abrir o boletim de ocorrência, tanto civil quanto criminal, e vou deixar rolar. Ah, chamei deixa você. Rolar. Deixa eu falar uma coisa, 16. Chamei você de corno. Chamei você de corno. Lembro muito bem que eu falei assim na live, ó. Então você tá me chamando de nazista? Se eu sou nazista, você é corno. Né? E aí falei pra Iago Minas. Falei uma vez, numa live de 6 horas, eu falei isso. Que você é corno. Inclusive, isso aí é um fato notório na Flame War, né? Que você pegou, mandou uns áudios pro Clebão. Salve, Clebão, Mega Man, como é que você tá? Salve, Mega Man! Dizendo que a sua mulher tinha ido pra não sei aonde, né? Uma suposta família que ela tinha ido lá fazer isso. Legal, agora eu vou lhe dizer uma coisa. Por vou favor, onde que é o boletim o boletim de ocorrência criminal? É aqui? E o civil? Tem como fazer os dois ao mesmo tempo? Muito obrigado. Você viu como é verdade a história já, né? No começo. Porque ele fez um boletim de ocorrência civil e criminal, entendeu? Ele marcou as duas caixinhas que tem lá. Bem verdadeiro. Até a gente vai reagir. A gente até vai reagir um áudio do senhor no privado. Lá onde o senhor se revela realmente, né? Lá o seu cachorrinho e vocês se revelam, né? Quem deu detalhes, né? Inferiu detalhes do que a sua esposa fez lá. Deu, inclusive, a descrição fisiológica do que ela talvez tenha feito lá. Não fui bem eu, não. Foi o senhor 157. É um camarada da qual o senhor hoje em dia troca baús, né? Troca baús, a gente sabe muito bem numa live que o senhor fez abrindo um baú do Júlio Limão, enviado por ele. Dois dias depois ele ter feito uma live chamada Paragon Minas Edition. Não sei o que é uma série de lives que a gente tem salvo aqui, né, senhor 16? A gente vai conversar muito melhor. Mas só pra dar um contexto aqui do que tá acontecendo. Lembrando que a honra da sua esposa aqui, pelo menos na minha live, nunca foi atacada. Nunca chamamos sua esposa de absolutamente nada. Não chamei o senhor de corno, né? Aliás, eu não sei quais os motivos que levaram ela a supostamente ter dado uma gaia no senhor, não ter passado tempo com o senhor lá, mas lembrando que traição não é crime no Brasil, né? Agora chamar os outros de nazista é. Chamar os outros de nazista é crime sim. Então vamos continuar reagindo com o senhor aqui, que a gente ainda vai conversar muito sobre esses assuntos. Traição não é mais crime. Tocar pra frente aí, porque eu avisei, né? Uma coisa é quando fala de você ali, tal, outra coisa é quando bota terceiros. Principalmente uma pessoa inocente que não fez nada pra esse cara, né? Inocente, claro, inocente. Eu não sei. Como eu disse, eu não sei os motivos que levaram a sua esposa a não querer passar o Natal e o Ano Novo com você. Sabe, a minha esposa passou comigo aqui, de boa, bem tranquilo. A gente fez a ceia, comemos um franguinho, família bonita. Sabe, não passei por isso não. Eu nunca mandei áudio chorando em grupo dizendo que a minha esposa não queria passar comigo. Aliás, senhor 16, o senhor nem parece um cara do Flame, sabe? Não se fala de vida pessoal em Flame, cara. Pelo amor de Deus, o senhor é louco. Parece que tem 40 anos na cara. Pelo amor de Deus. Mas enfim, não sei dos motivos que levaram a dona aí a não querer passar, né? Agora o que a gente sabe é das histórias que você conta no grupo VIP, que você ia, como é que é? A gente até vai ouvir aqui, mas gente, eu não tenho os áudios originais, eu tenho pela live do ladrão. Então vai ter aquela, vai ter irlandês no meio, vai ter Mestre Mami, vai ter o próprio ladrão. Então quem tá com saudade vai ouvir um pouquinho a voz do ladrão. A gente vai ver, a gente vai dar uma reagida nos áudios, não na live. Na live a gente já reagiu com umas três super lives atrás. Não. Mas a gente vai ouvir os áudios, que o senhor fala um negócio. Ah, vou dar seus documentos, vou botar suas roupas. Então, assim, uma coisa, era um relacionamento em crise, né? Como diz o seu Belmiro, um relacionamento só entra em crise quando há traição. E o seu Belmiro é do seu braço. Mas vamos continuar ouvindo aqui. Inclusive, esse mesmo cara que falou essa merda ontem, quando falaram da esposa dele, exatamente, eu fui contra, eu repudiei. Falei, ó, não é legal, a esposa dele tem nada a ver com isso. Mas, de alguma forma, aparentemente, ele não teve esse mesmo pensamento sobre minha pessoa. Então, eu vou, assim, entrar com uma ação e ele vai ter que provar as paradas que ele falou ontem, pô. Simples. Bom, a gente vai trocar figurinha lá na justiça, senhor 16. O senhor vai ter que provar que eu sou nazista. E aí eu provo, eventualmente, que o senhor é corno, entendeu? Aí, assim, eu vou te dar um spoiler. Vou te dar um spoiler do que vai acontecer lá. Você não vai provar que eu sou nazista, porque não tem nada, vocês não tem absolutamente nada, além de um mente merda, né? Mas aí eu boto seus áudios, o juiz vai dizer, poxa, né, ai, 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 ai. Aí eu anexo 16, o senhor chamando o marido da Nina Chambers de corno, o que o senhor acha? Eu anexo a sua live lamentável, os seus PVs falando da esposa do Júnior Limão. Eu anexo os seus ataques constantes a mulheres, a Luana, a Monique, e sei lá mais quem o senhor tem atacado, porque chega muito material do senhor aqui. Aí a gente traça um histórico muito simples, muito factual, do que o senhor faz na internet com mulheres, com esposas e com inscritos também, por que não? Os homens também merecem ser defendidos. E aí, como é que fica, senhor 16 bits? É que assim, deixa eu lhe falar uma coisa. O senhor tava tretando com um semi-analfabeto, um cara com um rabo preso, que era o Kaique. Eu não sou esse cara, entendeu? Eu sou um cidadão e a ficha criminal limpa, cara. É assim, não leva a mão, mas eu tenho o quê? 9 meses de YouTube. O senhor tem anos. Então a capivara do senhor é muito maior que a minha. Eu acho, 16, que a gente vai trocar figurinha lá na justiça. Mas, tudo bem, o senhor quer me conhecer pessoalmente, dar um abraço.
De repente é uma apertadinha na bunda, a gente conversa, não tem problema nenhum. Vamos Eita. Lá. Eita! É só isso, eu não debato mais com ninguém, não bato mais boca. Não bate porque não consegue. É, não, foi absurdo o que fizeram, mano. Absurdo. Foi absurdo o que fizeram. Absurdo o que fizeram. Tal. Beleza. Ah, é, também parece que falou da esposa do Valdir, né? Junto com a senhora digníssima dele, a senhora dele, tava no meio, não sei. Não sei, parece que tava rindo. Até por isso parece que é, por isso que chamam de Hiena, né? E é o meu sim, com certeza, Gabriel Ferreira. Vamos responder esse processo em terreno neutro. Paragominas. Boa noite, Luaninha. Como é que vai você está aqui, que da minha deusa do Flame? Ele foi um cara que quando falaram da esposa dele, do filho, fizeram isso com ele também. Uhum. Eu fui contra, cara. Eu falei assim, não, isso é errado, mano. Isso é errado, fizeram falar da mulher do cara, do filho do cara. Eu fui contra, mas no dia seguinte eu fui lá mamar os caras. Ah, 16. Ah, vai pra puta que eu pariu. Eu fui um dos poucos que fui contra. Eu acho engraçado ver a mesma galera que antes, lá com o ladrão lá, foram tão sensíveis, né? Para comigo, ah, coitado, 16 anos que falaram, agora não tem mais sensibilidade, né? Ou seja, como mostrando assim? Que existe uma dualidade. Sensibilidade. Eu vou entrar com uma ação. Existe uma dualidade. Qual é? Qual o lobo que você alimenta, 16? Hã? O lobo do Pix? Hein, 16? É o lobo do Pix que você alimenta? Ele vai responder por isso. E eu tinha avisado ele antes. Eu falei, não bota a mulher minha no meio, se você ficar falando essa merda. E o que eu te falei, 16? Quem quer fazer, faz. Não fica mandando recado. Faz o que você quiser. Você é homem, velho e gordo. Então você tem noção homem, do que pode velho, fazer e do que não faz. Eu não sou, você não é meu pai, por exemplo. Faz isso, faz aquilo outro. A gente faz aquilo que quer fazer e o senhor faz o que quiser fazer. Vai lá. E faz, simplesmente faz, me processa. Inclusive, vou dar a dica pro senhor. A partir do momento que o senhor me processar, manda o número do processo, tu prevê que é o mesmo tipo. Tem problema que o senhor pode aí, pá. Que a precatória demora pra chegar, meu irmão. Demora, Pará, pô, processo estadual, demora uns 2 meses pra chegar a cartinha. Eu vou lá mentindo. Eu digo, pô, vamos correr esse processo. Minas Gopara. Mas então, beleza. Chegado nesse ponto aqui, eu não sei se ele vai falar. Minas Tirith e Minas Gopara. Caralho, ó, inventei um nome agora pro Tolkien. Minas Gopara. Mais um pouquinho, eu vou fazer algumas considerações. Mas deixa até o fim aqui. Nada. Minas Parago. Vai complicar pra você. Ele não acreditou, com forma de Minas Parago. Ele só acredita quando acontece. Então, é isso aí, pô. Cada um é responsável pelo que fala, né? Exatamente. Eu tenho minha consciência limpa, porque em momento nenhum ofendi a família desse rapaz, muito menos a esposa. Filho, nada disso. Muito pelo contrário, repudiei. A ofensa é um bagulho subjetivo. Eu já te falei isso no áudio. Vou até ser. Ah, mano, isso é intancável. 16 querendo pagar de inocente, santinho. Ah, não, mano. Eu vou até ver se eu recupero a nossa conversa aqui, 16, que a gente teve, ó, acho que um mês atrás, né? Que eu falei. Pra mim é muito ofensivo, sim. É ofensivo pra minha esposa, pro meu filho. O senhor, 2 dias depois, eles fizeram uma live dizendo que meu filho transava com um cafuca, minha esposa. O senhor ir lá fazer as pazes com ele. Pra mim é ofensivo, 16. Pra mim é muito ofensivo. Entendeu? Pra mim é um negócio que é complicado. Ih, e foi um dos motivos que tanto eu. Não sei, não posso falar pela Luana, não posso falar pelo Eli. Mas foi um dos motivos que eu fiquei chateado naquela época. O senhor foi lá 2 dias depois. Eu tão indignado no dia seguinte tava lá mamando os caras. Porra! Do ladrão começar a feder e foi lá já cooptar Gaguinho, cooptar Sompeda, Sefiró, né? A Irlandeusa depois juntou o seu bonde, Mamastian, toda essa galera, né? Então, sim, 16, pra mim é muito ofensivo, né? Como se o senhor fosse um patrocinador moral, desse a chancela, né? Da sua amizade, do seu reconhecimento pra esses caras. E quando você teve a oportunidade de entrar aqui na Super Live pra se justificar, porque você entrou aqui com o rabinho entre as pernas pra se justificar, e depois a máscara caiu, até falou do microfone da Luana, lembra? Todo atacando mulheres mais uma vez. Porque os caras perderam. Então assim, pro senhor não é muito caro essas ameaças que falaram de mim, que sabe? O que é uma prerrogativa? Ele não sabe nem o que é prerrogativa. O próprio ladrão, o senhor trocava baú 2 dias depois. Eu lembro do que aconteceu, 16. O que aconteceu foi o seguinte: sexta-feira, o ladrão e toda essa turma que hoje é amigo do senhor fez uma live detonando a mim, a você, ao mestre Mami, ao Panda, chamando a gente de tudo, absolutamente tudo. No sábado, o Limão fez uma live também com essa galera, antes da Super Live, pra controlar o dano. Porque eles achavam que a gente ia mostrar do Kaique que era o bagulho da Barra Funda. Não era bagulho de fake, não sei o quê. Aí, no domingo teve a live do Panda, que ele recebeu R$400 de donate, o senhor ficou triste, ficou chateado. Na Super Live eu também recebi uns donates pesados do Oceano. E o senhor não recebeu nada, o senhor não pegou o loot do ladrão, essa é a grande verdade. E na terça o senhor foi lá mamar o Sopeta. Entendeu? Ou seja, num período de 3 dias, sabe o que aconteceu, senhor 16? Os caras que falaram da sua esposa, porque não se engana, o Gaguinho estava em todas as lives. Todas as lives que o 57 falava da sua digníssima esposa, o Gaguinho estava lá botando um dinheiro pesado, maneiro, gostoso. E o fone do ladrão. Lembra o fone? Pesquisa aí quando é que custa o H7. Foi o fone que o Gaguinho deu pro ladrão. Pesquisem aí. E o senhor. H7, vamos ver. Headphone. H7. Vamos ver quanto custa. Esse aqui, né? É esse fone? Não, não é esse fone. Que fone que é? Inzone H7, é esse aqui? Caralho, moleque. Meu amigo, é mó caro o fone, ó. Rapaz, vamos lá, vamos continuar. O senhor foi lá puxar o Gaguinho pro senhor. Então, assim, eu não sei que tipo, como é que funciona o seu relacionamento. Mas pra mim,
se olhar o conteúdo aqui do meu canal, se revisitar o conteúdo do meu canal, os vídeos, eu vou mostrar que a sua esposa foi mais defendida por mim, pela Luana, pelo Panda, pelo Kagura, pelo Eli, por toda a galera que participou aqui durante toda essa saga do 57. A sua esposa foi mais protegida por essa gente do que pelo senhor próprio. Porque a maior ofensa... Alô, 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 alô. Alô, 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 alô. Voltou. Obrigado, galera. Voltou? Boa. Deve ter dado um pico de vento aqui. Mas enfim, não sei que parte que eu tava, assim, mas a maior ofensa... Caiu a live e voltou, que, mas a gente não viu a parte que caiu. O marido pode fazer pra sua esposa é vender a honra dela. Vender, né, 16? Ninguém tá dizendo que a sua esposa foi vendida de fato, né, de maneira literal. É vender a honra e a integridade dela. Não acho só, aí que tá, John, aí que tá. Essa galera, veja bem, essa galera, e eu, quando eu falo essa galera, de todos, desde a esquina até... É uma galera que, como diz a música do Racionais MC, nas palavras do todo-poderoso Mano Brown, em troca de dinheiro e um carro bom, tem mano que rebola e usa até batom. Aliás... Opa! Aliás, temos uma coisa pra gente lembrar aqui, viu? Onde está a averiguação, hein? Cadê? Iam averiguar e trazer pra gente informação... Apagaram o canal, sumiram. Pix, porque foi o que o senhor fez. O senhor pegou, abraçou o Gaguinho, o Sompeta, o Irlandeusa, o Mamácio, tudo em troca de dinheiro. O senhor pegou tudo que fizeram com a sua esposa, inclusive do ladrão, e botou pra debaixo de um tapete pra poder pegar Pix. É verdade, Gaguinho, do Sefiro, falou que, né, da galerinha lá do Sompeta. Falou que ia processar, que já tava em vias de fato. Até botou o Augusto na história, sem nem conversar com o Augusto. É, rapaz. Poder dar um braço pro senhor se encostar. Então, pra mim, isso é muito ofensivo, né? O senhor vai falar num áudio aqui que a gente vai ouvir que eu não me compadeço com o que falam da minha família, mas eu nunca vendi, eu nunca dei preço pra minha família. Pra minha família não tem preço. Os seus amigos daí. Um precificou a mulher em 12 mil reais no processo. O senhor ganhou eu quanto? Eu não falei. Quanto o senhor ganhou do Gabriel? Esse é o preço da honra da sua esposa. O senhor deu isso pra ela, entendeu? Eu tô transando, idiota. O senhor. Voltou, não foi chupar pra ser amigo do Gaguinho. Do Irlandeusa, todos esses caras que fizeram isso, entendeu? Então sim, o cara que mais atacou a sua esposa foi você mesmo. E vamos continuar reagindo. Rapaz... Aqui. Até porque é uma pessoa inocente, né? Mas... Ok, foi de bom. Mod Lucas cometendo crimes no chat. Rapaz, qual que é o crime que o Rexona tá cometendo? O que, que ele escreveu, Abner? Que você achou crime? O que, que você vai denunciar? Conta pra gente, cara. Agora ele responde, só isso. Eu não vou debater com ninguém, não vou ficar fazendo vídeo, não vou pagar na mesma moeda, até porque a esposa dele é uma pessoa inocente. Nada tem a ver com as atitudes aí infantis dele, entendeu? Nada tem a ver com as atitudes infantis, as atitudes idiotas da cabeça dele. Entendeu? Então é isso, mano. Ele responde pela pica aí, acabou. Conta tudo pra mamãe, amigo. E vai ser caro, viu? Vai ser caro, não vou deixar barato, não. Mamãe! Sei, mano. Não deixa mais, não, filho. Pegou e deu responda pelos seus atos, só isso, mano. Fala pra frente. Não tem que ter discussão, mano. É, isso aí eu aprendi, velho. É só ele provar o que ele falou lá, pô. É só você provar também, senão a gente vai provar. Agora eu vejo tá o tudo Flame, salvo, né? Tá tudo participantes salvo. Do Flame, é quando fazem isso, eles simplesmente não falam nada, né? Tá todo mundo quietinho, né? Uhum. Tá todo mundo quietinho, né? Ou seja, não é quem. Não é como, é com quem que acontece, entendeu? Mas é isso aí. É isso aí que eu tinha pra falar, entendeu? Entendeu? Isso aí não vai ficar barato. Não vai. Não e bola pra frente, vamos pro pau, pô. Vamos pro pau. Vamos pro pau. E é isso aí. Vamos pra cima. Eu tenho uma platina só, exclusiva de PlayStation? É. Qual é essa platina aí que você tá falando que eu tenho? Só uma. Quanto que eu vou pagar, Abner? Borboletinha. Não vou pagar porra nenhuma, meu irmão. Não vou pagar porra nenhuma, esse strike aí vai cair. Vai virar chacota. E sabe o que é mais interessante? É que quando o strike cair, ele perde acesso à ferramenta do YouTube de poder dar strike automaticamente, porque ele utilizou de má fé. É. Ele fez isso de má fé, né, cara? É complicado com um criador. É verdade. De 15 mil inscritos, perder esse acesso, perder... Vai, de repente o canal entra tendo um Shadowban, né? Pior, não era. Entendeu? Então um canal de 15 mil inscritos, eu não vou ficar dando atenção a canalzinho de 1.000 inscritos. Quem lembra? Eu lembro. Eu tava tentando dar um espelhamento da câmera aqui, porque parece que eu fico olhando pro outro lado, por causa do meu negócio aqui. Ô, John, é... Uhum. É, mas não vai... Horizontal. Não vai rolar. É mudar a câmera horizontal, vamos do jeito que tem aqui. Então tá. Aí,
Eu faço isso aqui. Vamos, né? Um strike, né? Tudo bem, vida que segue, né? Estamos aqui com o nosso grande Anderson Cardoso de Azeredo. Nem sabia que tava público essa informação, tava me cagando de medo de botar o nome dele, vitimista, não sei o que, mas ele botou o próprio nome dele ali pra quando clicasse no link. Então é uma informação pública, disponibilizada pelo próprio YouTube. Banir quem? Vocês querem banir? Não, se ele falar merda aí, deixa ele falar merda, mano. Deixa ele falar merda, não fica banindo. Deixa o cara falar a merda dele. Deixa o cara ser feliz. Quem que é o Abner? Cara. Aí. Ah, é o Abner. O Abner causando aqui? Lá os caras quicando já. O Shinobi mandou. Áudio. Mas os caras não são treinados igual aqui. Que os caras tanca, abre o coração dele, espero que vocês escutem. É um choro homérico. Cadê os ossinhos? 16 bits, vamos lá. Sabe o que eu acho engraçado, né? É esse rapaz aí, né? Esse John, ele usava todos os pretextos possíveis pra poder se esquivar da responsabilidade dele, né? A responsabilidade dele ser um cara que ofendeu, sim, tá? Honra a minha moral e a moral da minha esposa. Agora, tá... A sua moral eu posso até ter ofendido, apesar de achar que você não tem, né? Você não tem moral, você é um moleque... Eu fui um moleque mesmo, não é nem pela idade, é pela atitude, o senhor é um moleque, um bosta. Caralho, né? Brutal. Eu não posso ofender algo que não existe no senhor, mas enfim, o senhor pode tentar pleitear brutal, lá. Brutal, real. Chamei você de cornozinho, ninguém tá se esquivando disso, chama de novo, você é corninho manso ainda por cima. Porque mandou um áudiozinho intrigado, falando que ia botar as coisas da esposa pra fora, que ela tava lá em Paragominas fazendo não sei o quê. Aí depois vem a imaginação do ladrão, o ladrão deu descrição fisiológica do que a sua esposa tava fazendo lá, não sei o quê. O senhor trigou, ficou essa narrativinha no flame aí. É foda, realmente, ó, assim, não quero... É muita inocência do cara também, né? Vai se abrir com os caras do grupo do VIP dele, cara. É muito. O 16, ele aprendeu muito nessa jornada dele, né? Ele confia muito nas pessoas, sai confiando nos caras. Mano, confiou no Mega Man. O Mega Man soltou esse baú, moleque, pro Macu Kaique. O Macu Kaique ficou criando altos fanfic. Cusão pra caralho, né? Macu Kaique, coitado, né, mano? Coitado, Macu Kaique. Roubou a web namorada do Gasparzinho, moleque. Nossa senhora. Nossa senhora, moleque. Coitado do Macu Kaique. Que dó que deu desse moleque. Vamos continuar. Pô, no Paragominas. Beleza, tancamos, né? Tancamos. Afinal, o senhor me chamou de nazi. Tancamos, né? Batemos, trocamos figurinha lá na justiça, se for o caso. Ninguém aqui tá se esquivando disso, não. Aqui falou tanca, né? É lógico que a tension horde do jeito que o Mamacha é, se acha... Bate de frente com a Luana? Ih, jamais, coitado. Quem é ele? Os Luanáticos é um time muito mais forte que os Mamastians. O irlandês, Goy, esses malucos aí. Ouvi falar que até gente maior na esquina tá usando fake pra vir aqui acompanhar. Ora, quer dizer que a Dom não tá funcionando, né? Já desinstalou a Dom do Chrome? Ora, tem gente usando fake pra vir assistir as lives em tempo real. Não consegue resistir. É lógico, né? Não consegue, né? Tô ligado. E a sua esposa, não sei nem a cara da sua esposa. Eu não falei nada dela, não chamei ela de nada, o senhor pode procurar aí. Inclusive vai encontrar conteúdos meu defendendo, né? Eu não sei por que ela de repente foi lá pro Paragominas, não sei que tipo de comportamento que o senhor tem dentro de casa, né? Às vezes uma traição, ela pode ser justificada, né? Se a moça não quer passar com... Não quer passar com o cara, alguma coisa tem, né? Um casal que não quer passar o Natal e o Ano Novo junto, alguma coisa tá acontecendo, né? De repente a traição dela é até pro bem, não é pro mal, né? Então assim, ó, toda força pra esposa do 16, estamos com você. E você foi muito defendida aqui na Super Live. A Luana defendeu você do Mosquinha. Nós fazemos uma live aqui pra falar do... Quando o Limão, a gente reagiu à live do Limão, né? Que o Limão botava foto da... Não sei o nome dela, desculpa. Da moça aí, falava que ela usava havaianas. A gente defendeu, né? A gente defendeu bastante, fez uma live aqui. Se não me engano, a Super Live 3. Casos de família, né? Discuti, fui lá, debati com o Zé Bundinha também. Aconteceu muitas coisas. Foi boa, foi 16 foi bem defendido aqui. Mas agora você era 16, não sei, o senhor perdoou, tá tudo bem. O senhor perdoou, se não perdoou, se não aconteceu. Quem sabe é verdade. Mas esse é o papo, né? Isso aí que sempre volta também com a história do racismo do Sabonetinho, né? O Sabonetinho perdoou ele, mas aí sempre quando precisam mostrar que o 16 foi racista, pega esse papo aí também, né? O senhor ela, continuar. Quer falar? Não tem problema nenhum. Vamos lá. Agora continuando ouvindo aqui. Tentando me colocar a pecha de que eu fiz parte, tô fazendo parte de um grupo que ofendeu a esposa dele. Vamos lá. Deixar bem claro mais uma vez. Tem participações minhas em live, inclusive, né? Ele finge ter amnésia. Mas enquanto as pessoas fizeram isso com ele, eu estava do lado dele. Tá? Igual as participações que eu tive na live repudiando isso, repudio isso até hoje. Sim, igual tem participação minha, tem live minha aqui repudiando o que eles fizeram com a sua esposa, meu amigo. Ninguém aqui, eu não dei espaço pra ninguém chamar a sua esposa de nada aqui, sabe? Agora, eu chamei de corninho, sim. Querem dizer que, né, como eu disse aqui, é uma coisa, uma lore que o senhor contou. A gente vai ouvir aqui, a gente vai ouvir a lore que o senhor contou. E aí cada um é livre, né, pra dizer. E eu amo, o senhor se sentiu ofendido, meu irmão. Se eu te fiz alguma coisa, me desculpa, irmão. Se eu te fiz alguma coisa, me desculpa qualquer coisa aí, irmão. Não. Se eu te fiz alguma coisa, então, irmão, eu te peço desculpa. É assim que você tem que fazer a desculpa no Flame.
Se eu te fiz alguma coisa, então, irmão, eu lhe peço desculpas. Vamos continuar. Tá ligado? Agora nós é irmão. Enfim, vamos lá. Aí ele fala que ele faz parte de um grupo. Eu já falei isso aqui, né? Ele foi lá 3 dias depois, fez as pazes com a irlandesa, fez as pazes com o Mamastra, fez as pazes com o Gaguinho, fez as pazes com o 5-7, mandou baú. Quem lembra daquela live dele mostrando baú com o 5-7 mandou pra ele do limão? O 5-7, inclusive, não deixou já. A gente mandou óbvio no 5-7 aqui, dizendo que ele recebeu. Recebeu o baú do 16, né? Não, o 5-7 ele mandou pro 16 o baú do limão. Então ele tava de conversinha com o cara, e vamos ser sinceros aqui, vamos ser sinceros. Ele tá revoltado porque eu chamei de corno e falei para a Argominas. O ladrão deu descrições psicofisiológicas do que a dona tava fazendo lá, onde é que ela foi, com quem que ela foi. E o senhor Ander achou bom, de bom tom, ir no PV de clemência pro 5-7. Foi pedir lá pra se acertarem pra não ir pra frente o processo. Isso e aquilo, eu jamais falei isso, dessa maneira, dessa forma. O ladrão, ele realmente foi lá, né? Nunca se o senhor for vendido, irmão, sua integridade. Mete lá, vamos trocar as mulheres. Mas é a que mais vale, mano. Não vendo sua integridade. Bem, se for pra correr atrás, tem que correr atrás de quem fez isso. Entretanto, essa questão. Ah, beleza, então tem que correr atrás de quem espalhou o boato de Paragominas. Então o senhor tem que ir atrás do senhor Kleber Silva e do Kaique Pedreiro de Souza. Isso, beleza, então, tranquilo. Quem liberou isso pro Flame foi Mãozinha, Mega Man e foi o 5-7. A simples menção de Paragominas causa esse colapso, não posso fazer nada. Já volto, galera. Rapidinho. Ah, deixa o Abner ir embora, ninguém liga, foda-se, da manhã ele tá de volta aí, igual o Mamachi, essa turma aí, sempre tá de lugar aí, vamos lá. Não, da família dele não parece mexer muito com ele, isso daí parece ser mais um pretexto que ele tá usando pra... Como é que é? Isso daí parece ser... Entretanto, essa questão da família dele não parece mexer muito com ele, isso daí parece ser mais um pretexto... Ah, agora quer dizer que falar da minha família não mexe muito comigo não, parece ser um pretexto. Será que a lógica não é pro senhor? Afinal, eu não dei preço na minha esposa, não dei preço no meu filho, eu não fiquei amigo de gago. Eita, como é que é? Dando preço... Alô, 12 mil? Eita, você que está aí no chat, você pagaria? Hã? Você aceitaria 12 mil reais, mas perderia sua esposa? Fica aí o questionamento. Fica aí o questionamento. Qual preço você põe na sua esposa, no amor da sua vida? Pois é, fica aí o questionamento. Alô, 12K. Fiquei amigo de um 5-7, eu não fiquei amigo de Júlio Limão, eu não fiquei amigo de Irlandeusa. Quem que fez isso? Quem é que deu preço pra sua esposa? O senhor deu preço, o senhor deu pix. Se der o pix, o senhor esquece o que aconteceu. Rapaz. Entendeu? Quem é que fez isso? Agora, uma coisa eu vou dizer que é verdade. Não me afeta tanto assim como afeta o senhor. Porque não é verdade as paradas, né, mano? Eu não sou nazista, a minha esposa não dá pra cachorro, meu filho não dá pra cachorro. São coisas assim, cara, eu acho ridículo, eu acho um absurdo o que vocês falam, mas não entra no meu psicológico que é mentira. Agora, Paragominas parece ser uma coisa que mexe lá nos traumas do senhor, entendeu? Porque falar dessa cidade, o senhor parece ser bastante traumático. De fato, em mim não bate. Eu tô transando, idiota. Mas isso de vocês fazê-lo. Fale de me mandar mensagem. Que calúnia, né, 16? Vamos ser bem sinceros, é calúnia, né, mano? Chamar os outros de nazi é crime, brother. Dá uma cadeia boa, cara. É isso sim, é um criminal. Agora você, a gente chamou de conta. Ah, beleza, tá. Se sentiu ofendido, vai entrar lá com um processinho civil. E aí? E aí? Ninguém vai pra cadeia pra chamar ninguém de corno. Agora, de repente o nazismo, né, um negócio mais sério, aí o senhor vai pra cadeia. E sabe o que acontece? 90%, sei lá, não vou dar uma precisão. Mas quando o cara vai pra cadeia e deixa a mulher aqui, a mulher, ó. Enfim. Vamos continuar ouvindo. Texto que ele tá usando pra poder justificar os ataques covardes que ele fez. Por quê? Porque se isso o ofendesse de tal forma, ele não levava o mestre Mami pra live dele.
né? Da onde esse animal tirou que o Mestre Mami vem aqui pra live? O Mestre Mami veio uma vez, veio com o conteúdo maravilhoso do Mestre Mami. O Mestre Mami foi estourado na própria live em que era pra ele brilhar. Essa live que o senhor tá dizendo que o Mestre Mami vem aqui pra ser endeusado, ele foi estourado. Quem lembra do Tuga entrando aqui estourando ele? Inclusive o senhor entrou na live, nessa live o senhor entrou porque o senhor queria tirar uma casquinha. O senhor não falou nada pro Mestre Mami. E aí, não sei o que... E nessa época gostava muito de entrar. Entrava na live do John, entrava na minha live. Boa noite, pessoal. Tudo bem? Como é que vocês estão? Vim aqui dar meus dois centavos sobre toda essa situação que aconteceu. Aí pegava o microfone, né? Aí tu gostava. Aí não era fake doente, né? Ah, esse galera fake doente que te acompanha. Quando a galera te acompanhava, você gostava, né? O senhor não falou nada. O senhor tava na mesma live? O senhor tava na mesma live? E aí? Lembrando que já entrou aqui seu Emílio, já entrou ladrão, já entrou Zé Mundinho, já entrou Irlandeusa. Entrou Deus e o mundo aqui, cara. Aí o Mestre Mami me vem com um conteúdo. Conteúdo interessantíssimo do Mestre Mami, na boa. E aí, agora eu virei o melhor amigo do Mestre Mami e o senhor com a Irlandeusa. Aí entra a Irlandeusa, vamos falar de. Irlandeusa falou coisas absurdas. É. Que você falou que te chamou de corno e parar. O Gaguinho, tava lá pagando pro 57 Meu falar mal Deus, do senhor. Mano. Quando ele falava da sua esposa, o Gaguinho tava lá, ó. Pá! Toma 200 pila! Toma o. Isso que eu acho mais comédia, né? Essa galera agora tá se lambendo lá. São Peta lambendo 16. Que lambe Gaguinho, que lambe Safe Boy. Safe Boy, verdade seja dita, deu uma sumida, né, o Genaro? Rapaz, Genaro deu uma desaparecida do Flame, mas o Gaguinho. Indignou-se, né? Mandou mensagem, falou. Ih, mandou um monte de coisa. Ih, rapaz, tá brabo. O Superchat, toma fone e toma gift card. O Sopeta fazia uma call com o Zé Bundinha, com o 57, com o Gaguinho, Sefiró, Irlandeusa e o Ladrão lá. Pá, e Paragominas, e é corno, e é macuqueiro, e é isso, é aquilo. E o senhor, ah não, entra aí, irmão, entra aí, vamos falar de videogame. Aí, Caçarão, agora você é moderador do meu canal. O que é isso? Esse mano é moderador aí. Aqui, rapaz. Cadê o Mestre Mami? Inclusive, deixa Cadê? Eu falar um pouco pro Mestre Mami. Cadê você o Mestre sabia disso? O Mestre Mami na época daquela live tinha 15 anos. 15 anos o Mestre Mami tinha. Fui descobrir depois. E é uma coisa que a gente não vai falar do mesmo. O Mestre Mami não vai ter espaço aqui. Uma, porque ele é menor de idade, né? E outra, porque o cara saiu do Flame, brother. O cara não fez nada. O cara até chegou pra mim. Saiu, ah, João, você tira um negócio lá da... Chega lá e tira um negócio da... Eu digo, não vou tirar, mano. Não vou tirar um negócio porque eu tenho uma responsabilidade com a história que aconteceu. Então, assim, o Mestre Mami, ele tá enterrado, mano. Ele não quer participar do Flame, ele não está participando. Para ele de usar um maluco de coringa. Essa história desapareça, tá ligado? E, ó, essa revelação aí. Naquela época, o Macu Kaique tava com um moleque de 15 anos. Lembra que tinha um amigo do Mestre Mami que entrava na live lá também? Lembra? Também era outra criança, moleque. Por isso que esses malucos, ó... Sumiram. Rapaz. Com eles aí, um cara que atacou a família, que perdoou os caras que atacou a família, é o senhor. O senhor que tá aí comungando com um vagabundo. Eu vou mostrar, inclusive, um dos vagabundos que tava lá patrocinando o ladrão. Porque o ladrão não fazia de graça. O ladrão fazia pra ganhar dinheiro. Entendeu? E dinheiro pesado do Gaguinho. Inclusive, o Gaguinho deu mais dinheiro pro ladrão atacar a sua esposa do que tá dando pro senhor supostamente jogar videogame. O senhor ainda não reparou que quando o senhor falar de videogame, o Gaguinho não pinga lá. O Gaguinho não aparece. O Gaguinho só aparece ainda lá falando de mim, falando do Panda, falando do Augusto. Eita! É complicado, né? É bem complicado. Eita. O senhor ainda não entendeu que o Gaguinho só tá usando o senhor de bucha de canhão? Como usou o 57, como usou outras pessoas? O Mestre Mami foi o cara que mais ofendeu brutalmente a esposa dele, família dele. O cara falou que a mulher dele transava com o cachorro, que o filho transava com o cachorro. E o que que ele fez? Levou o cara pra live. Levou o cara pra live. Pois é. O que que o Panda fez? Ah, eu perdoo. Queimou o primeiro cartucho comigo. Ou seja, essa justificativa... Eu não falei isso, queimou o primeiro cartucho comigo? Não falei isso. Falei que todo mundo tem uma segunda chance, pra mim tá tudo certo, siga em frente. Mas nunca mais colou aqui, nem faço questão. Boa sorte na sua caminhada, jovem mancebo. Tá ligado? Puta, tentou usar a Mestre Mãe e foi foda, hein, 16? Que triste, hein, mano? O cara nem aparece mais, cara. Puta merda. Dessa falsa honra que ele tá tendo? É uma justificativa falha, fraca. Como assim, falsa honra? Hã? Quem tem falsa honra aqui que eu saiba é você, 16. Que em troca de dinheiro é um carro bom, rebola e usa até batom. É isso que eu sei de você. A sua dignidade tá à venda. E eu já vi isso inúmeras vezes acontecer. Desculpa, mano. É a real. Hoje é dia da mentira, mas a real é essa. Você, pra mim, não tem moral nenhuma. Zero moral. Zero integridade. Você é um cara que se prostitui em troca de pix. É isso. Você não tem... Você entrou aqui na live, viu o parceiro e deu os 400 pila, você entrou em colapso tão forte
ficou tão claro ali pra mim, tá ligado? Quanto que você é preocupado com isso, que o seu objetivo final é esse, só isso que importa pra você, que o resto tudo é secundário. Inclusive a sua dignidade, seu brilho, né? Você foi pedir clemência pro 57, que fez as lives fazendo a descrição e tal. E agora você quer crescer pra cima da gente? Tô esperando meu strike. Cadê? O do John já foi. Cadê o meu? Tô esperando o seu papelzinho. Vamos continuar. Isso é facilmente colocado à prova. Por quê? Porque o cara que ofendeu a família dele de forma brutal, depois ele convidou pra participar amigavelmente da live dele. Ou seja, essas ofensas aparentemente... Não convidei amigavelmente, o cara veio mostrar o baú. Ele teve o espaço, ele mostrou o baú. Ninguém deusou o Mestre Mami. Então o Mestre Mami nem participa aqui. Entendeu? E é isso aí, gurizada. É isso aí. Agora, quem fica de ladinho lá, é a amizade que os caras que atacaram e patrocinaram pra que atacasse a esposa, não sou eu, cara. Não tem ninguém dessa galera participando aqui. Aparentemente, não surte efeito nele, não importa. Entendeu? Então vamos parar com a demagogia, com a safadeza, vamos ser homem, assumir a merda que você falou, assumir as bostas que faz, porque é assim que um homem trata o outro. Entendeu? É assim que funciona. Não adianta ficar botando culpa em A, em B, em C. Ah, e tá andando com pessoas. Se você acha que as pessoas que ofenderam sua família participaram dessa baixaria, você as critique. Porque eu, em momento nenhum, fiz isso, tenho uma consciência muito limpa e duvido, desafio você achar isso na internet. Eu falando da sua família. Não tem, não existe. Então vamos ser homem, como você já falei, você tem que virar homem. Você tem que começar a virar homem e parar com essa merda e assumir as bostas que você faz. O que ele tá falando? Bom, a história eu já falei, né, cara? Eu me chamei vocês por sim. História é muito difícil. Você me chamou de nazista, você tanca, né, meu irmãozinho? E aí você tá com essa galera aí, você quer fazer micagem pra irlandesa, pra gaguinho, pra sefiró, pra mamaste. Agora você tanca também, seu vagabundo. Eu não sei vocês. Mas eu acho que o juiz vai olhar e vai dizer, pô, um chamou o outro de nazista. O outro vai chamar, o chamou o outro de corno. Pode até querer julgar o que é mais grave. Se fosse julgar o que é mais grave, eu acho o nazismo mais grave, gente. Uma coisa mais hedionda, né? Da humanidade. Mas é isso aí. Agora vamos lá. Tá aparecendo, tá voltando. Eu postei, não. Depois que o Sompeta foi lá participar da live do 16, aí ele sentiu que o terreno tava aberto. O John fez uma excelente análise. O Harukai aceitar participar da live, eles estão achando que ali tá sussa, tá safo, tá ligado? Vamos continuar. Isso aqui, ó. YouTube. Aí eu postei isso aqui na minha aba. Comunidade. Inclusive, porra, brigadão, e 119 pessoas assistindo. São Peter tá em live? Alerta! Parece que temos um cidadão totalmente colapsado com os últimos acontecimentos do Flame War. Eu já li, né, galera? Vou pular. Se prepara diariamente contestado pelo nosso querido Big X, né, um YouTube grau 16 bits, que tem forte influência sobre as decisões. A coisa simplesmente aconteceu. E o Gaguinho, ensandecido, postou uma nota de repúdio ao John Santuário. Nota de repúdio. Note que olha o nome do grupo, canal 16 bits oficial, New VIP Group, New Jack City. Repúdio do John Santuário. Onde é que está? Vamos lá. Peraí que eu estou caçando com o meu Shinobi. Vamos lá. Aí, o senhor Igor Gabriel foi lá e... Esse é o grupo VIP. Sempre, claro, postou o meu comunicado e fez uma textão. Desejo a este cidadão boa sorte para tentar algum contato com meu pai. Depois de pagar de vítima, até hoje quer meter meu pai no meio. E eu não fiz absolutamente nada para a família deste cidadão. Por isso eu falo com todas as letras que ele é um vagabundo covarde. Não denunciei a conta do DA dele e nem fomentei em momento algum alguém a dar strike. Se fizesse, eu assumia. Mas esse cidadão não tem compromisso com a verdade. Esse rapaz tem que tomar vergonha na cara e deixar de ser safado. Persegue, joga sujo, faz coisa errada. Toma um nabo violento nesse rapaz. Você tá descobrindo 16? É isso? Joga sujo. Safado, persegue, joga sujo, faz coisa errada. Toma um nabo violento nesse rabo sujo dele e depois quer chorar na internet. Você tá descobrindo 16 agora, Gaguinho? É novidade pra você? Porque você descreveu o seu mestre aqui, ó. Você tá no canal dele descrevendo o seu mestre. É esse aqui, ó. Ó. Safado, perseguidor, joga sujo, faz coisa errada, toma um nabo violento nesse rabo sujo dele e depois quer chorar na internet. Perfeita descrição do seu mestre, ô Gaguinho. Vamos continuar. Rabo sujo dele e depois vem chorar na internet. Por isso é uma chacotinha que quando mentiu de processar várias pessoas, eu senti pena. Pena, diga assim, medo, né? Eu senti pena, mas hoje em dia não sinto pena, não. Acho que ele só está recebendo o que plantou. Ele vive procurando pulga para se coçar. Aí, Bikix é um canal muito bom, não sabia que você era filho dele. Sou sim, eu já editava algum vídeo na época, mas hoje em dia eu trabalho em outra coisa. Então é isso aí, agora a narrativa. Estou atacando o pai do Gaguinho. Eu peço encarecidamente que o pai do Gaguinho me ajude. Um youtuber influente com 890 mil inscritos que ele entre em contato com alguém no YouTube lá. É um YouTube grande que eu conheço, né?
e fale, de repente, com o filho dele, né? Sobre as atitudes que o filho dele vem tendo na internet, patrocinando canais aí pra falar mal da esposa dos outros. E também tomando esse tipo de atitude, né? Denunciando Gamertag nos outros em TA, em Microsoft e dando strike, né? Esses caras, na verdade, esses caras estão tentando me prejudicar, de fato, né? Não é mais flame, né? Esses caras estão querendo derrubar meu canal, derrubar minha conta, estão tentando me associar a minha imagem na internet com o nazismo. Uma parada que não tem o menor indício. Não tem nem nada pra que crie a narrativa em cima, é simplesmente retirado da bunda. Então, sim, vocês fazem uma parada séria. Vocês fazem uma parada muito séria. E vocês são vitimistas, né? Vocês são pessoas que se escondem na sombra. E vou dizer uma coisa pra você, Igor Gabriel. Novamente, eu quero que você se foda, mano. Eu quero que você se foda. E agora eu vou dar pra você o meu tratamento que você me dá. A partir de hoje, estou fazendo campanha aberta pra que denunciem todas as GTs, IDs e canais desses caras. Porque é o que eles fazem, cara. É o que eles vêm fazendo há muito tempo. Eles vêm fazendo há muito tempo esse tipo de coisa pra todo mundo. Querem fazer comigo, querem fazer com a Luana. E sabe por mais quem? É a pessoa tretar com eles que a pessoa misteriosamente começa a receber ameaça de processo. Entendeu? Misteriosamente a pessoa começa a receber ameaça de processo, assistência jurídica, né? O fato é esse. Muitas coisas que estão acontecendo é por causa dessa galera que fica denunciando o canal, a gamertag dos outros. E tem patrocínio forte desse... Desde que esse gaguinho surgiu no Flame, as coisas estão pra este lado, né? Ih, rapaz. A princípio, a minha resposta pro 16 bits é essa, né? O senhor atacou mais a sua esposa do que qualquer um aqui desse lado. E agora eu vou abrir o Discord caso alguém queira entrar. Eu falei por uma hora sozinho aqui. Mas alguém queira se pronunciar. O Kagura falou que queria entrar. Eu vou abrir o Discord aqui do Pinguinzinho, Santuário Games. Se alguém quiser entrar, falar alguma coisa, debater comigo. Aí, pessoas idôneas, claro. Quem não dá espaço pros outros não vai ter espaço aqui. Só lembrando disso, né? Nem criminoso. Quem entrar aqui... Então já deu ruim. Aí, vem debater contigo. Vem defender o... Comigo. Vem defender ele, seu vagabundo. Vou defender o Gaguinho aí. Defende o Gaguinho. Kagura é esfaqueador. Traidor. Traíra esse maluco. Nunca confie nele. Fala mal de você pelas costas, mete a faca. Cusão. Vamos continuar. Fica sem o coitado, tá sem o amor da sua vida. Que é o amor da vida do Gaguinho. O ladrão, e daí ele tá buscando um consolo em outra pessoa, né, mano? Não, com certeza. Esse Gaguinho, ele é um cara, que ele gosta de financiar um vilipêndio contra pessoas, né? Ele financiava o 57, financia o 16 só quando o 16 tá fazendo vilipêndio contra pessoas. Mas ele fica com essa pachorra, isso é coisa de 7 anos, de que tá falando de videogame, tá ligado? E aí o 16 tá nessa, não, eu vou ficar falando de videogame aqui e o Gaguinho vai pingar. O Gaguinho não pinga lá quando tá falando de videogame, pinga quando tá falando de pessoas. Bem na índole dele, né? É, bem na índole dele. Ele é um canalha, ele é um vagabundo. Ué, né? O Gaguinho é sagiano, né? Ele gosta disso aí. Ele faz na internet. Vou continuar marcando aqui, porque o Flame é esse, né? O Flame não é o Flame da denúncia, não é o Flame do strike, o processinho, falar com a professora. Eu vou começar a bater nesses caras na vida real deles também. Então, aí, ó, nesse ponto... Eu só tenho a concordar com o John, né, mano? Os caras vão lá e passam nas quatro linhas do Flame. Aí quando os caras fazem a mesma coisa, reclama, chora. Eu não concordo com o que ele tá fazendo, mas eu tô entendendo filosoficamente por que que ele tá fazendo isso. Porque ele perdeu a conta dele do Xbox porque os caras denunciaram ele, o cara de Flame. Né? Vamos lá, né? Não tô gostando? Vocês parem, entendeu? E que mandem papel, que mandem a puta que pariu que vocês quiserem, mano. Não tô nem aí. Cara, acho que essas bostas aí de... Vamos dar alguma coisa. Sabe como é que é, boquinha de churume, pra você conquistar a minha amizade? Hã? Sabe como é que é? É só você vir no meu PV e ficar assim... Ui, gordinho, lindinho, cabelinho de suspiro, gosto tanto de você. Você vai conquistar assim, mano. Eu vou cair no seu canto da sereia, vou ser seu best friends, mano. Nossa, que cara legal que é esse cara. Olha, ele se preocupa com o meu cabelinho de suspiro. Nossa, que pessoa sincera. Oh, me conquistou com a sua boa índole. Olha, verdadeiro, um rapaz tão verdadeiro. Confia. Eu acho, vou ser bem sincero, eu acho que o 16 não vai processar ninguém mais. Se processar, esse que vai pedir 60 mil reais, né? 60 mil reais não é mais justiça gratuita. Ele vai ter que pagar um advogado. Ele tá assessorado por um advogado? É verdade. Deve ter um trouxa aí, né? Deve ter um trouxa, né? Ele tem dinheiro pra pagar? Não tem dinheiro nem pra pagar a cartela de ovo? Ele vai pagar um advogado? Morrer 5, 6 mil reais? Pra processar alguém? Me complica esse 16. Se eu fosse fazer, eu ficava de boa, hein, mano? Esse bagulho demora, mano. Entendeu? O cabelo só fez essa merda aí porque ele recebeu o dinheiro lá do videogame. E é um cara que estragou o Flame, né, mano? É um cara que eu tava conversando ali, a gente tava conversando hoje. Até o Dedel fez essa... A justiça gratuita, ela tem um valor, né, Abner? Ela tem um valor, né? Ela tem um valor, tem ela tem um teto. Tem um cap. Não posso processar alguém gratuitamente com 1 milhão de reais, né? Ela tem um teto, né, Bruno? Não é isso aí, animal. Mas é isso aí, agora. Pois é, né? Vou terminar de minha defesa aqui.
O cara tem uns problemas psicológicos, então você tá interferindo no tratamento dele, mano. E a brincadeira dele, que a opção é falando pros outros pra atacar, mano. Deixa o cara ser feliz. Não, mas ele pode ser feliz o quanto ele quiser, só não vem dar strike nos outros, anunciar todos os outros, né, fazer esse tipo de coisa, né? Ele pode ser feliz o quanto que ele quiser lá com vem um gado, feliz. Com solteta, com irlandesa, entendeu? Como eu digo, quem botou valor na própria esposa, tipo, você doa o Pix aqui, eu esqueço que vocês falaram da minha esposa, foi ele, não fui eu. Eu não estou. Caralho. Eu não tô com as pessoas aqui que atacaram a minha família. Eu não tenho amizade com ladrão, não tenho amizade com Zé Bundinha, não tenho amizade com solteta, não tenho amizade com o Mestre Mami, apesar dele dizer que eu sou amigo do Mestre Mami, não tenho amizade com o irlandês, eu não tenho amizade com esse cara, entendeu? Não tenho amizade com esses caras. Quem botou valor e preço e o que falaram da própria esposa foi ele, não fui eu. Exatamente, Pera 200. Quem estragou o Flame foi esse cara, mano. O cara botou o processinho, agora todo mundo que é estourado no Flame vem com esse papo de processinho. Ah, porque eu vou processar, porque não sei o quê. Por isso é importante que esse cara perca na segunda instância. Vocês vão ver que essa narrativa do processo vai morrer. A partir do momento que esse cara perder, a narrativa do processo vai morrer. E ele vai ter que voltar a fazer o Flame sujo, podre, de vagabundo que ele sempre fez. Porque é só assim que ele bota um dinheirinho na mesa dele. Ele tá crente que ele vai ganhar um dinheirinho e vai se aposentar, né, do Flame. Mas não vai rolar. É, 60 mil vai se aposentar do quê, caralho? Você não acha dinheiro isso aí? Esse cara é 13, mano. 60 mil real, mano. Você queima em um ano, facinho, mano. Claro. Ainda mais um cara que não sabe guardar dinheiro. Vamos ver aqui. É isso aí. Alguém quer vir defender o 16 bits? Defendendo ou pensar no canal. Como é que é? Uma massa. Ui, como é lindo o Pigui defendendo e pensar que foi no canal dele e vazar coisas. Como é que é? É, 60 mil não dá pra nada, cara. Fala, Gabriel. Tá cortando aí. Ah, os caras é idiota, mano. Tá cortando pra fuder todo mundo. Tô jogando Secret of Green Day. Os cara é louco demais, mano. Acho que o Flame vai pra esse bagulho, vai melhorar alguma coisa. Vixe, mano, vai ficar com o bagulho ainda pior, mano. Eu tô só esperando a morte. Quem que vai ser o cara que vai morrer primeiro no Flame? Tá ligado? Essas brincadeiras de mau gosto aí, esses ataques pessoal. O Ovelha. Não, o Ovelha não foi primeiro porque ele mora longe, mano. Ovelha tava comemorando o strike aqui, ó. Vamos ver, ó. Vamos ler os chacota aqui, ó. Ó, Abner, o chacota, ó. Virou um mamador do 16 agora, ó, essa chacota. Vai lá chorar no colo do Pandinha. Chora no colo do dono, panda, pezinho, não viu que eu preciso ir curtindo. Caralho, cara, é foda, mano, jogador. É, cara, não acontece. Cara. Calma, por que você atacou a mulher do cara, mesmo ele supostamente... Mano. Ele ironizar, caralho, que você puxa o bigodinho, não te dá o direito de atacar a família dele. Nesse ponto você se perdeu, Jonathan. Ah, tá, então tá, eu só ironizei o fato dele ser corno, Paragominas. Beleza, tava só brincando, irmão. Se confessarmos os nossos pecados, ele é fiel e justo para perdoar os nossos pecados e nos purificar de toda injustiça. João, capítulo 1, versículo 9. Caralho, tem que se arrepender. Mas tem essa segunda parte. Você faz o pecado, mas você tem que ter a contrição, né? Você tem que se arrepender de verdade. Você não pode... O ato de se arrepender. Não é só, ah, caralho, eu fiz merda aqui. Não é só fiz merda. Fiz merda e me arrependo. Essa que é a diferença. Vamos continuar. Ana, eu acho que a partir do momento que o 16 faz isso de aplicar strikes em outros canais, abre precedente para outras pessoas fazerem o mesmo com ele. É verdade. É, rapaz. Você é o cara que quer zoar no Flame, mas a galera descobriu que você é aposentado, encostado, e toma shake de lasanha e agora toma botada direto aí nos canais, mano. Desculpa, Abner. Essa é real. Chore aqui. Chore mais. Sorte sua, 16, não meter processo em você. Sempre bem-vindo aqui, também. Abner. Mas aí você é chacota, mano. Duvida meter processo adiante, eu pago pra ver o Kaique. Lamento arregou dizer, o carro, cara. O Kaique pediu desculpas e ficou de boa. Por isso eu deixei mais lá esse Flame. É muito mimimi. Rapaz, se ele não processou o Kaique, que deu descrições fisiológicas do que a mulher dele fez em Paragominas, ele vai me processar? Fica chateado, não, mano. Que limpa pra mim. Se o processo for adiante, como ele falou, eu te dou R$100 no Pix. Grande 16, novo chacota do Flame. Tem canal tripador recheado de conteúdo dele. Você é esse cara. João, oi. O que aconteceu com o processo do Macu Kaique lá? Que você falou que era parte? Não, lá não entrei de parte, mas ele... Ele... Parece que ele tirou. Parece que eles fizeram um acordo ali no PV e o Kaique... Tipo, ele, quando ele for chamado pra depor, ele vai dizer que perdoou, que tá tudo bem. E, entendeu? Ele já enfraquece bastante, sabe? Porque ele não se sentiu ofendido. Ou seja, mano. Assim, ó. Novamente, é um bagulho pesado. Mas quem botou preço, mano, na honra da mulher não fui eu, cara. Foi ele, entendeu? Me pegou e disse, ah, a gente se resolve aqui. Vem o Gaguinho me dá os piques e a gente esquece tudo. Foi ele, não fui eu, sabe? Alô, João, criador de recurso. E aí, eu trouxa. O viado. Não vou ser mais bem tratado aqui. É o trouxa. Ih, pegou A, o John, pegou A. Fala. Tá colapsado com o Mestre 16. Mestre 16? Ele já se esbaniu lá? Ele já te deu moderador lá? Eu sou banido lá, pô. Ele já te deu moderador lá? Já te chamou pra cá pra vocês conversarem de videogame? Rapaz, eu não sou você, John. Você é carente de atenção. Em nenhum momento eu solicitei. Mas quem tá aqui toda na super live? Você é carente de atenção. Diz ele ao entrar na live, carente de atenção.
Caralho, Belmiro, você é carente de atenção, merda, não? Mano. Então não entra na live, porra. Caralho, meu mano. Então, aqui no meu canal, quem entra no meu Discord é você. Você acha que não, tem algum tipo de... Não, não pode falar não, cara. Eu tô falando, você cala a boca. Espera saber, Belmiro, que eu não tenho saber. Espera como um bom cachorro. Entendeu? Lava essa cara, falando lá, mencionando lá, a mulher do cara, nada a ver. Lava essa cara, isso mostra que você tá falando. Mas eu pensei que era pra bater um de dói, seu Belmiro. Você lá, o caralho, eu não vi que... Eu pensei que era pra bater um de dói. Quando o Ovelha falou da minha esposa, ele era mestre Ovelha. Quando o Kaique falava mal da minha esposa, ele era Caicão. Irlandeus, Amito, 16 aí, fala da esposa de Deus no mundo. Ou o senhor não entrava aqui pra defender a honra da Monique, a honra da Nina Chambers, dizendo que o 16 atacava mulheres? Eita! Agora é o mestre 16? Que o mestre 16 causou um colapso em você. Ah, causou um colapso em você, né? Causou um colapso em você. Não, eu tô te fazendo duras questionamentos aqui que o senhor não consegue responder. O senhor não consegue responder. Se fudeu, Feminho, se fudeu. Cadê a honra das mulheres agora? Onde é que tá o 16, o maior pilantra do YouTube? O senhor ficava horas e horas debatendo com ele aqui. Pode, vai. Sobre aquela questão do áudio que eu falei naquele dia no grupo, que uma pessoa tem que atacar onde dói, é porque o próprio 16 reconheceu que errou. O que, que ele fez? Ele tretando lá com o Kaique, ele falou da mulher do Fodão. Foi nisso que eu quis falar. E você sabe que o Fodão faz um flame moderado. É de ID, é isso. Foi isso que eu falei no áudio, gente. Então não peguem leve. Flame não vai fazer expose de 16 falando de game tag, de joguinho, isso não. Ele falou da mulher do Fodão, mano. Era justo o Fodão citar. Tanto é que o Fodão fez a live e citou. Foi isso, você é mau caráter. Eu tenho certeza que você vai apagar uma live aqui pra chamar a esposa do Dedé, pra chamar o Dedé de corno. Calma aí. Mas ele quer, Mas ele quer. Quem tem ela chorando que a mulher foi pra Paragominas, que deixou ele sozinho no Natal, não sou eu, não é o Dedéu. Como é que funciona isso aí? Mas o Dedéu é. Tá, mas o Dedéu é. No 16 é. Ah, você tá dizendo, tá bom. Tá, se você tá dizendo, tá bom. Como é que funciona? Porque algumas mulheres merecem ser defendidas em alguns momentos e outras não, seu Gabriel. É assim que funciona? Uma risadinha dele. Tá colapsado, igual. Eu tô vendo, eu tô dando risada de maritaca aqui, sem responder nada. Eita, e aí, de argumento de pombo? Como chateita? Cachaça, vamos encher o bucho pra ficar igual o biriteiro do John lá do gaúcho. Oxi! Véi tá louco, rapaz. Véi tá completamente. Véio tá... Ele entra aqui pra desvirtuar o assunto. Esse véi é completamente colapsado. Ah, ele quer tirar o assunto. Ô, vovô. Caralho. E aí, João, vai poder responder? Não, vou poder responder. Responda, seu amigo. Responda, meu. Responde, João. Eu tenho certeza que você não apagou as provas que você tem contra o PP, mano. Você tá aí pagando de malabarismo. Ah, tá... Ih, chegou a mini ranheta. Esse momento tá aí. E aí, mini ranheta? Ô, oh, vai falar, vai ficar chorando. Olha, ele tá aí chorando. Vem pra aquele dia com o próprio 16. Pô, lá com ele. Mestre 16. Ele tá aí chorando. É o mestre 16, mano. 16 mil. Que inclusive te estourou numa live aqui, não te estourou numa live aqui? Te estourou numa live aqui, não estourou? Acabou contigo. Que tu é um vagabundo, cara. Tu é um vagabundo, tu segue como um bom cachorro atrás de um mestre. Boa noite. Lá sabe, boa noite. Mano, ixi, meu filho vai sair rapidinho quando chegou. Você é o quê? Você é o quê? O Dedé chamava o Dedé de corno, chamava o Ovelha de corno no grupo lá. Quanta gente não cansou de ouvir horas e horas de áudio dele chamando o Ovelha. Mas o Dedé é. Ele entra em todo mundo aqui, parecendo que o Dedé é corno. E aí, como é que funciona, seu Ovelha? Ele não tem moral nenhuma pra defender mulher nenhuma, ele seu Gamiro. Então tá, João. Fica de boa aí. Vai correr? Vai correr com a Luana. Ih, com a Luana. Foi, seu Gamiro. Entrou aqui pra jogar casca de banana e escorregou? Foi isso que aconteceu? Eu mesmo não. Entrou aqui pra jogar casca de banana. É que não tem mais aquele filtro que a gente chega com o senhor. O senhor é um vagabundo, o senhor vai ser tratado assim. Ah, você que é vagabundo, né, João? Quando eu entrar na sua live, você me trata do jeito que você quiser, que você vai ser tratado desse jeito a partir de agora. Caralho. Da mesma forma, tá bem? Meu amigo, faz a live pra ele assistir você chorando, falando do Bolsonaro. Eu chorando? É, defendendo o Bolsonaro, defendendo o 16, nós quer ver. Luana, teu áudio tá muito ruim, querido. Teu áudio tá macucado aí, mini ranhê. Parece o áudio do 16, né, naquelas lives fodidas dele. Já era, moleque. Destruiu ele. Caralho. Regaçou, meu amigo. Interessante, desde naquele dia que eu... Desde naquele dia com 16 bits, deu auto expose no John na própria live. O John, desde aquele ficou com o bumbum doído. Ele auto expose? O que é um auto expose? É um animal. Você, né, foi falar é que ele não tinha jogado o jogo. É um animal, né, velho? É um animal, sabe nem o que tá falando. Um auto expose com 16 deu nele? O John foi fazer um expose de fraco. Eu acho que ele se refere do auto expose é jogar com a porca, né? Isso sim, o 16 deu um auto expose. Não, você é um impede na hipocrisia. Mas tudo que eu falei, ele se provou, cara, é macuqueiro, velho. O cara é maluqueiro, não fez o Sekiro, tá correndo igual o diabo, porra, tá com de jogar videogame. Tá ligado? Arregaçado. Belmiro, você foi destroçado. Seu Tobi está em frangalhos até agora, rapaz. Vai ter que, na emergência, costurar esse Tobi aí, rapaz. Tá meia hora com a live pausada falando de um homem não joga videogame, entendeu, cara? Tudo que ele fez ali se provou, tudo que eu falei ali se provou, cara. E por que você tá colapsado atualmente, falando de 16 direto, desesperado, que ele tá botando no seu butico e do Tapuru? Por quê? Mas, ô, seu Gamiro, o que me proíbe de dar 13 strike agora no 16?
no São Pedro, nada, cara. Não me proíbe. Aí eu tô mitando pra cima dele. Se eu der 3 strikes agora, ao vivo, no 16, eu tô mitando pra cima dele. Igual que você fez com o Tapuru, tem o strike da imagem lá. Ele tava chorando, ah, tu chorou ali. E aí, vai ficar igual? Foi mito, né? Responda, mesmo strike que você fez com o Tapuru. Não, nada me proíbe. Eu, não, não. A ferramenta não, que o 16 tem pra dar strike, eu também tenho. Eu posto 3 strikes aqui agora, ele fica 20 dias sem fazer live. E aí, cara? Eu vou vomitar também? Não, cara, isso é coisa de fraco. Você é fraco, velho. É só isso. Seu vagabundo, vaga. Simples assim, é coisa de fracote que não tanca o frame. Chama o professor, dá strike, coisa de fraco. Seu vagabundo. Oxi, enlouqueceu. O velho surtou, falou nada com o meu e vagabundo. A gente saiu. Onde é que esse cachorro, mano? Entendeu? Ah, porque o 16 tá botando no butico porque ele deu um strike. Ele deu um strike, o strike vai cair. Eu posso dar 3 strikes nele, posso dar strike no sopeito, posso dar strike que eu quiser. Só que o problema é que vai cair os strikes porque ele é coisa de má fé. Entendeu? E eu ainda causaria mais dano nele, porque ele ficaria metade do mês sem poder fazer live. É o bagulho que ele come, entendeu? É, o ganha-pão do cara é até zoado esse bagulho, tá ligado? É o bagulho que ele usa pra comer. Mano, se eu ficar um mês, 15 dias sem fazer live, cagou, mano. O que pinga aqui não é minha renda, entendeu? Aí, mano, eu posso... O que ele fez como é que eu vou dizer? É uma forma de intimidação. É igual um 5-7 fez, deu 2 strikes no panda pra ver se o panda parava de falar dele. É o que ele fez. Oh, deu um strike. Eu parei de falar do 5-7, galera. Hã? Alguém poderia me informar aí? E agora o John vai parar. Não vou parar, mano. Faça o que você quiser, mano. Faça o que você quiser, processa. Faça a porra que você quiser, cara. Ô, ovelha com áudio zoado. É você também. Eu? Nada que eu tô... Mandando digital aqui, foi mal pra mim, se meditação. Vou ter que fazer mecânico, porque eu jogo muito, tá ligado? Tô ligado. Aqui nem Campona, nem sofredor. Que nem seu Belmiro, tem que fazer. Fica entrando na live falando merda e sai. Sebastião que não trabalha. Fica na live do Panda de... Foi completamente estourado. Ele achou que ia entrar aqui, ah, seu Belmiro, vou. Acabou, mano. Acabou esse tipo de tratamento cordial que a gente tinha com seu Belmiro. Já era, Belmiro. Não vai colar mais. Ele será tratado como o vagabundo que merece. Caralho, eu posso te dar um conselho? Não adianta. Dois malucos que você não tem que dar voz na sua live. Belmiro e Ovelha. Dois criminosos. Vagabundo. Não tem voz, tá ligado? Aqui não tem voz esses vagabundos. Seu Belmiro, eu tô de montão dessa vez, hein? Seu Belmiro, seu Belmiro. Minha opinião. E outra, temos imagens do seu Belmiro. Imagens novas. Vamos ver se eu te acho mandar no zap. Manda aí, cabelo. Seu Belmiro vai colapsar. Aí, vai tocar no barco que eu vou caçar bagulho aqui. Tem barco, era só uma resposta aqui, falei pra caralho. Era isso aí, se vocês quiserem falar mais alguma coisa, se alguém quiser entrar aqui, a Luana quiser entrar, dá um recado. A Luana tá com a corda estourada aí, acho que é melhor. Eu fechei melhor. Mesmo porque eu queria falar isso, porque eu não sei se amanhã... Eu devo receber um segundo strike da live de sábado, né? Eu devo receber até pra ele poder ficar com essa narrativa do não fala de mim que eu derrubo seu canal. Eu devo receber um segundo strike aí nas próximas horas, ainda mais depois dessa live aqui. Eu devo receber rapidinho um segundo strike. Aí eu vou lá, vou fazer a notificação, e aí demora 10 dias úteis, né, ou 2 semanas. Ele pode, eventualmente, vir a derrubar o canal aqui. Mas depois vai voltar, porque é um negócio feito de má fé, né? E lembrando, senhor 16bits, que se provando infundada o seu strike, o senhor pede acesso à ferramenta, tá? O senhor não vai poder, eventualmente, dar strike em nenhum canal mais que reagir o conteúdo do senhor. Isso aí é classificado na plataforma do YouTube como má fé, né? Inclusive, quando o senhor vai dar o strike, o senhor concorda de que tá fazendo isso de boa fé. E que se for provado o contrário, vai perder acesso à ferramenta e pode sofrer até sanções do próprio canal. De repente, o senhor toma um Shadowban maior aí. Maior? Maior que o Exxon já deu nele? É, um cara completamente... É complicado, é bem complicado. Você precisa de 16 bits, que mexe canal do Exxon, André. É uma banana pra você ver. Aqui, eu queria mostrar pra vocês. Olha o Ovelha comemorando o strike aqui. E se eu dou 3 strike no Ovelha, cara? O que acontece? Eu vi o mito do seu Belmiro? Viram, né? Então. Estrovelha tava certo. Mamácio está em todas, ó. Irlandesa também. Irlandês. Se eu dou os 3 strikes no Ovelha aqui, rapaz, usando minha imagem. Vários vídeos que ele botou na minha imagem. O que acontece? Ih, rapaz, caiu do galho. Obrigado, Ovelha, por participar. Ele entrou, idiota? Sempre no galho esse vagabundo. Sempre, ó, trouxa, né? Ele já trabalha pra caralho, né? Daí o Lucas Formack, que eu vi um post de 16 na sua live, parará. Pode usar o conteúdo da Super Live tranquilo, ô Lucas Formack. Pode usar, não tem problema nenhum. Pode usar. Não, vou dar strike. Uma que o strike vai se mostrar infundado, eu vou perder acesso a ferramenta. Não tem porquê, isso é coisa de moleque fraco. Deixa eles falar o que eles quiserem, eles se estouram sozinhos. Aqui, ó. Acesso à ferramenta que ele tem, eu também tenho, rapaz. Aqui, ó. Que dó dos caras, né, mano? A ferramenta que eles têm. Provando que são as maiores chacotas. Dando strike, e ele não aprende, mano. Ele repete, quando os caras falam da roda de Sansara, achava um bagulho bosta, tá ligado? Pô, aqui é argumento bosta, mas hoje em dia eu já tô começando a acreditar, mano. Mano, já não é a primeira vez que ele faz isso.
Ó, tá vendo? Quando eu falava da roda de Sansara, o Kagura achava um argumento meio bosta. Coisa indiana. Olha só, tá vendo? Ele chega e fala pra mim que ele acha meio bosta? Não. Ele fala na live do John. Por isso que eu falo, é esfaqueador esse moleque. Não confie nesse tal de Kagura, mano. Esse maluco, ó. Isso é a primeira vez que ele se fode. Sim, ele vai. Ele vai perder o acesso à ferramenta e vai ficar feio, porque aí a galera vai poder fazer o que quiser com o conteúdo dele, que ele vai ficar. Aí sim. Mas, João, você não percebeu uma coisa que os caras falaram, que o cara que falava, a partir da certa, ele é muito assertivo. Agora é Anderson. Olha que dia é hoje. Agora é Anderson. Primeiro de abril. Que dia é hoje? Dia 5. Pagamento da galera chega que dia? Dia 5. Eita. Pagamento da galera é dia 5, mas do YouTube é só no dia 20. 21, 22, 23. Vamos continuar. Eu já nunca ia pra fazer. Agora é a fortaleza. Tá olha como o verão é uma delícia. TV Flame oficial. E rapaz, pegou o ar, marcou o code de Recife. Tá chamando o ovelha de corno, rapaz. Há 5 minutos tava aqui defendendo. Defendendo a vida de mulheres na internet que não fossem chamadas. Ah, pelo amor de Deus. Ah, Belmiro, Belmiro. Belmiro não se aguenta. O personagem, a máscara cai muito rápido, velho. Esse Belmiro eu não sei lá. O Belmiro é gay, né? Ah, não pode, velho. O Belmiro ele tem probleminha, velho. Ele tem. Mano, olha as merda que esse moleque fala. Mano, olha isso aqui, cara. Não, tem que eternizar esse comentário desse mamacho, moleque. Olha isso. Pô, caralho, deu até crash no Charix, mas tá salvo. Vai, vamos continuar. Tem probleminha, rapaz. Probleminha. Ai, ai, ai. Cara, como é prazeroso. Eu vou ler pra vocês, ó. Cara, como é prazeroso quando você vê esses servos do diabo colapsados com quem passa a frequentar os desafetos deles. O Mamachi tava em colapso, galera, na live de hoje à tarde, que eu tava jogando o jogo lá do Punhos de Repúdio, de dar porrada nos crentelhos. Ele ficou bravo, ele não gosta que zoa. Não pode zoar os crenteiros, que o Mamachi não gosta. Mamachi fica bumbum doidinho, Mamachi. Mano, você tá percebendo o que tá acontecendo? Crenteiro. O 16 tá treinando o mesmo caminho do 57. Se juntou com todos os debuffs, com os mesmos debuffs do Flame. E como é que começou a derrotada do 57? Quando ele deu strike no Panda. E agora? Se juntou eu tô vendo com o Ovelha. Companhia. Eu tô vendo aqui no chat que eles vão se juntar, ele e o Ovelha, ó. Anderson, não sei o quê. Salve, grande Cassano. Foi o começo do fim. Do 157 foi quando ele botou o ovelha no braço, hein? A coisa começou a degringar. Tá pegando fogo! História deixa rolar! Ah, caralho! Mesma história se repetindo. Meu Deus, que chacote do maluco. Ó, TV Fleminho, X-Berne, Arlie sem assist. Não sei o que, Massa, Paulo Massa, Cuckhold. Então ele é corno. E aí, rapaz, como é que funciona? Algumas mulheres merecem ser, como é que é? Se um mês chamar o cara de corno é falar da mulher. Então algumas mulheres merecem ser vilipendiadas e outras não. Depende do contexto, né, seu caminho? Eita, Belmiro. Ei, rapaz. Eu digo mais, hein? Achei a foto constrangedora aqui do seu Belmiro, hein? Mande. Pode mandar pro Joe? Seu Belmiro, já vim aqui de agora, pedir desculpa pra Luana, eu vou soltar essa foto sua aí, constrangedora, hein? Tem um minuto, dois minutos, não sei. Quantos minutos ainda, Belmiro? É a mesma narrativa com o 5-7, ovelha. Eu não sou aliado de um 5-7. Kaique fez os errinhos dele, mas tá lá estourando o Pandia, o Gigolô. Tá lá estourando o Gigolô. Estou aqui só pra dar conselhos, né? Assim, é, ovelhinha, obrigado. Obrigado por tudo, pelos serviços prestados. Eu tô vendo que tá fora do Flame. Ele fala que é empresário, que tem as coisas, né? Pô, mano, não tem mais nem loja, mano. A mina já levou, mano. O cara vai. Delivery, mano. Já pensou, mano? Chama um técnico há 2 horas na sua casa arrumando PlayStation. Virou fica esperando o cara arrumar. Coitado, ovelha. Que bagulho bosta, né, mano? Coitadinho da ovelha. Tadinho da ovelha. Tadinho. O único ovelha que eu gosto é quando o John faz no GTRP. Faz a belezinha aí, ô. Faz a belezinha aí, ô, cara. Negão. Oxi. Oxi, homem. Oxi, homem. Tô calmo, cabeça virginão. Tô calmo, cornão. Lembrando que temos a história, como é que é a história da Dona Paula que vendia espetinho lá em Recife com o shortinho atolado no rabo. O ovelha me deu uma descrição, ele parecia que ele queria que eu ficasse com tesão da ex-mulher dele, tá ligado? Não, porque a minha mulher vendia espetinho, o shortinho bem atoladinho no rabo, mas pense numa mulher, era morena, olho verde, coxuda, com o rabinho, com o rabo à mostra pros homens. Caralho, mano, que tava realmente fazendo a propaganda do chifre que ele tomou, tá ligado? Esse é o ovelha. É orgulho. Mas se ele é tão bem sucedido que a mulher dele tava vendendo espeto. Primeira indagação. Segundo, não. É que ela queria se mostrar pros homens. Contou, né, ovelha? Ah, vai dizer que é mentira agora. Que a tua ex-esposa vendia espetinho lá em Recife, com o shortinho atolado no rabo. Rapaz, que tristeza a vida do ovelha. Imagina a vida do ovelha. Ele chega em casa, tem 3 coisas pra ele fazer. Bebezinha, jogar um Series S com a conta do São Pedro, ou o novo PC dele de R$2.600 que não roda nem Tibia. Caralho, não soube comprar o bagulho? Não soube, rapaz. Ele disse que o Belmiro não vê, né?
Posso mandar foto já que ele não veio? E lógico que pode. Ih, meu, mas se ele se fudeu, aí, meu menino, não veio pedir. Ó, ainda tem tempo, não manda ainda não. Tá mais 30 segundos pra você, meu menino. Só pra falar que eu sou ruim. Moreno cabelo, velho. Moreno cabelo, moreno. Deixa de ser tosco. É, ele não sabe que é moreno, mano. Você acha que é moreno, é russo, ele não sabe, é não. É que ele é racista. Ele quer é que ele é racista. O ovelha, ele é um cara racista, né? Então você fala... Você fala moreno, ele já associa com o trauma que ele tem de... Ali, ó. Na própria live, eu sou racista por natureza. E esse cara tá me chamando de nazista. Esse cara é... Brinca essa porra aí. Um negro racista, ó. Um negro racista querendo chamar os outros de nazista, entendeu? É complicado, vezes, mano. Esse é o um negão deve ter rabado ele, tá ligado? É. Os caras racistas. Assumidamente, acha que é bonito, tá ligado? Sou racista por natureza. Aí uma marcha até tentou controlar o dano ali. Ovelha, negro racista. Total lógica ali, assim. Claro, entendeu? Ovelha, realmente, ó. Sou um negro racista. Esse é o grande ovelha. Grande ovelha. Rapaz, e aí? Cadê a foto? Anda, ele não vai vir mesmo, né? Eu miro. Não, tua mulher não é loira, não. A bebezinha parece o Ronaldinho Gaúcho quando jogava aqui no Grêmio. Galera, tem nada de não vou nem comentar isso aqui, tá ligado? Eu não vou nem comentar isso. Tá ligado? Deixa ele. Deixa ele falar as merdas que ele quiser na internet. Aquilo lá. Nada de loira naquilo lá. Caralho, o Ronaldinho Gaúcho jogando loira. Caralho, teu cabelo enrolado escuro, mano. Preto, não, cabelo dela. Aquilo lá. Caralho, seu ovelha é doido, mano. Ovelha, vem aqui passar vergonha, vem. Não, não quer no Discord ou no Zap? Manda onde tu chegar aqui, manda no Zap que eu toco aqui. Aí o Rexona falou bem de racismo aí, o Mamá já entende, né? É mesmo, né? Foi com o KT lá. Sim, mas o KT é mó de boa, mano. Fiz um bagulho lá, um bagulho, uma montagem, sei lá, um videozinho. Ele... Caralho, mano. Ele desmantica, mano. Um cara de tudo que é... Caralho. Lucas de Souza, você eu entendo participar das lives desse ateu. Você tem raiva de Deus por ter te feito defeituoso. Caralho. Malu. Olha o negócio. Caralho, chat, moleque, olha o sunpique dos caras. Fica, velho. Vamos fechar a live com esse expose no seu gomeiro. Porra. Vou ligar esse gomeiro. Pera aí, deixa eu mandar. Porra, que sonho. Tem áudio do ovelha dizendo que dá mais valor pro cachorro que pras filhas. Isso aí é um merda, né? Tá lixo, tá ligado? Tá lixo. Caralho, é. E ele chama o cachorro de, com o mesmo apelido que ele chama a namorada, tá ligado? É complicado. Bebezinho? Bebezinho. Tudo é bebezinho pra ele. Eita, Carvalho. Eu salvei no PC. Bebezinha, coitado do cachorro. Mas o cachorro não tem culpa, né? Cadê? Mande, Kagura. Calma. Eu tô mandando aqui, eu tive que baixar. Um monte de gente mexendo o saco, mano. Hoje tá o dia da questão de saco. Rapaz. Ah, peraí. Meus documentos, achei. Peraí. Você sabia que o pesadão é daqui, mano? Vou cortar o fundo aqui, né? Pra não aparecer as demais pessoas. Ih. Não sabe. Cadê, pô? Vamos, Cabrinha. Mandei, velho. Mandei no WhatsApp. Ah, que agora eu passei cara no negócio, sério. O bagulho é sério, porra, trutor, cara, né? Porra, pensei que era... Explica isso aqui. O que é isso aqui? Não, é o Belmiro. É o Belmiro, cara. Ah, rapaz. Caralho. O que é isso que ele tá na boca? Caralho, mano. Que é isso? Momento que tá constrangedor do seu Belmiro. Chupa no sorvete. Sorvete de ovelha de 150 pau. Eita, rapaz. Eita, cara. Bem complicadinho. Que bosta. Mó obra de arte. Fiz ao vivo. Tá, já gostou ali que a bebezinha parece o Ronaldinho. Depois procurem. Vão lá no Facebook do Arlen. É tudo público, né? Ou vão no Google lá. Lá no Google, na loja do ovelha, lá na loja dele lá, e deixa uma avaliação positiva pro ovelha, ele gosta bastante disso. E... Ô, abre, brigadão lá, ele vai tomar seu cookies agora, abre, se pode aí, trouxa. Mas aí vão lá, que tem lá uma cliente, a única cliente mulher parecida com o Ronaldinho Gaúcho é a bebezinha. Vão lá. Não vou mostrar aqui, senão não dá choro, estamos na época dos strikes, né? Tem um gordinho aí que quer dar strike nos outros. Agora ele tá no PC. Dá a live do João lá, que nós joga de fazer RP. Meu personagem é igualzinho a bebezinha mesmo. Igualzinho. Pai. Meu, parece o Ronaldinho Gaúcho mais novinho, tá ligado? Aquela carinha assim, meio... É, vão lá agora no... Vocês podem ir no Facebook do Ovelha, que tá lá a foto da bebezinha assim, meia tímida. Aqui, naquela foto ela aparece mais o Ronaldinho Gaúcho. Ou tem lá no bagulho do Google. É, como é que é o nome daquela loja mesmo? É Ovelha Games. Vocês vão lá e encontram a única cliente mulher que tem lá é a dona bebezinha. Então, na verdade não tem, né? Porque a loja fechou, né? Fechou, né? Agora Meu comercial é tão foda, mas tão foda, que eu nem tranco a porta. Rapaz. É bom que ela saber, entra o maluco muito. Olha lá, tá puto! Tá puto, cara. Espera que eu vou desenhar o Ronaldinho Gaúcho aqui, ó. Desenha o Ronaldinho Gaúcho aí. Tá demorando demais, né? Ovelha de chifre. Desejei. Caralho. Eu nem sei como é o Ronaldinho Gaúcho. Manda foto da bebezinha que eu vou lembrar como que é o Ronaldinho. Ah, rapaz, eu tô... Bebezinha Games.
E logo que surgiu essa menina no Flame, ele falava como se fosse uma deusa, né, mano? De porra, vai. Eu acho até zoado da menina, mano. Coitada, nem deve saber. Não, mas pera aí, né, cara? É complicado. O Ovelha já tá lá pra falar da minha esposa? Eu tô de boa. Eu já falei sobre isso. Ela não tem culpa nenhuma da minha opinião puramente estética sobre a aparência dela. A menina não tem culpa nenhuma disso. Ninguém tem culpa. Entendeu? O Ovelha já falou da minha esposa, já mostrou minha esposa, já mostrou meu filho, né? Em vídeo. Então assim, Ovelha, foda-se o que você acha. Pô, não... Falei que ela tinha caído. Aqui, ó, mandei pra você de novo, ó. Vou mandar pra você de novo. Parece o Ronaldinho Gaúcho. Pronto, cai. Caralho, pior que parece mesmo, mano. Pai, tô te falando, meu. Novinha, o Ronaldinho Gaúcho. Vamos ver, vamos ler um pouquinho o chat. Ovelha vai usar chifre de rastreio, Dedel. É, rapaz. Você faz fake do Rickson e fica em live de Flame War fingindo ser outra pessoa e vem dizer que minha vida é deplorável. Abner, sacanagem, que live vai sem pele? Vai só sair, Abner. Mostra a sua dentuça aí. Sacanagem. Ovelha, mas quem abriu live pra chamar minha mulher de bonita foi você. Eu jamais vou fazer isso com ela. Que a Bebezinha Games, barra Bebezinha Games, mas ninguém gosta. Quem é que abre live pra mostrar a mulher do outro pra chamar de bonita? Enfim, deixa eu ver. Quem é que faz isso? Tá desenhando aí, Cagulho? Vamos terminar com a... Ovelha não vai entrar em calma, ele flopa. Ele flopa lá, deixa ele no chat colapsado aí como o bom criminoso estelionatário que ele é. Não existe porra nenhuma, quero fumar maconha e foda-se, é isso aí. E uma ovelha de chifre, peraí. Eu quero dar bunda, seu gordão da cena que eu tô achando. Foda-se, eu quero te botar minha bunda. Não sei, cara. Caralho, ovelha. Peraí, deixa eu fazer aqui o bagulho aqui. Os caras não gostam de ser, ovelha. Caramba, eu tenho que se curar um dia do Flame War, mas nunca vai se curar. Não se cura, tá sempre no galho aí. Intriga, hein? Outro, faz rapidinho esse negócio aí. Quer falar da Luana, moleque. Eu faço, peraí. Você viu meu Twitter lá que eu fiz pra pegar o detenido? Ô, Luana, você é real, ele sonha contigo. Peraí. Certeza absoluta. Mandei no Twitter, né? XXX. XXXX. É um animal que devia assinar. É que tava gostoso pra eles falar coisas dos outros sem tomar a volta, né, cara? Tava gostoso pra eles chamar os outros de nazista, falar da esposa dos outros sem tomar a volta. Aí um simples paragominas causou esse colapso, velho. Aí veio uma ovelha defender. Pô, não dá, ovelha. Seu Belmiro que veio aqui defender foi estourado. 2 minutos depois tava chamando os outros de corno no chat. Ah, não dá. Não, Luana, não sei se tu viu que a gente tem um filtro anti-lacração agora aqui na live, ó. O filtro anti-lacração, ó. Quando a gente for reagir uma live do 16, a gente vai botar isso aqui. Ó. Vou olhar aqui os apps. Rapaz! Parece que aconteceu algo chato aqui, vamos ter colapsos na Flame War. Loja Ovelha Games. Trancou o Twitter? Não, pera aí, deixa eu tirar o filtro anti-lacração aqui. O que é esse filtro anti-lacração? Filtro anti-lacração, tu não viu na live o filtro anti-lacração, não? Não, tava só ouvindo, só. Não, depois tu olha na live, a gente botou um filtro anti-lacração. Aqui, ó, Lucas de Souza da Silva. Nunca mais compra aí ambiente sujo e caro. E não dão notas fiscais. Loja Ovelha Games. Onde é que tá? Loja Ovelha Games. Avaliações no YouTube. Relevantes. Comentário. Uma porcaria. Porcaria. De loja, o dono extremamente mal educado, mal cheiroso e não dá nota fiscal, além de ser racista. Adicionar fotos e vídeos. Onde é que tem aqui? Não vou botar fotos e vídeos por enquanto, mas depois eu anexo os comentários do senhor dizendo que é um negro racista, tá bom? Onde é que tá aqui? Caralho, mano. Ele seria vergonha de falar esses bagulho, mas na moral, sem zoeira. O Flame não é o Flame da denúncia, da mentira? Hein? Não vou apagar porra nenhuma, seu filho de uma puta. Não vou apagar merda nenhuma. Me processa, seu... Porra. Eita, seu merda. Porra. Vai dar strike, se mostra o quanto tu é fraco. Vai perder seu canal, vai entrar no Shadowban de novo. Eita porra. Rapaz. Não vou pintar não, Johnson, não vai demorar muito. Inclusive, deixa eu fazer uma outra coisa aqui. Deixa eu entrar com uma outra conta aqui. Loja Ovelha Games. Caralho, agora você vai pegar o cara. Pô, faz isso não, tá tudo maluco. É na minha GT também, cara. É meu canal, tá ligado? Todo mundo tem alguma coisa, tá ligado? Todo mundo tem alguma coisa a perder, tá ligado? Todo mundo tem alguma coisa, sabe? Aí complica. O casal mais famoso do Flame foi o que eu consegui fazer em 5 minutos. Eu vou mandar no WhatsApp.
Maluco. Queria ter caprichado, mas eu ainda tô aprendendo a desenhar. Tô iniciando no caminho da charge. Siga no Twitter, que eu sei o que eu vou fazer uma charge lá. Mandei. Moleque, mexeu com a Mandei. Loja. Você quer deixar ele ligado e mexer com a loja dele, moleque. E aí? Puta merda. Rolou, ovelha? É bom? Ih, rapaz. Dá strike aí. Pronto. Tem outra coisa? Duas tá bom, né, ovelha? Duas tá bom, né? Cadê os caras que tem... O Evelyn tem 20 conto alugada. Fiz aí, ô João. Quem quiser denunciar a loja do ovelha, pode denunciar, tá? Duas chancelas. Denunciem a loja do ovelha, denunciem os vídeos do ovelha. E a loja aqui no canal. Denunciem a GT do Gaguinho, denunciem a GT do 16, denunciem o canal do 16. Entendeu? Façam tudo isso, tá bom, gente? Olha, ô, meu amigo, eu quero ver você usando a foto que eu postei aí. Olha, rapaz. Só não pintei, ô viado. Quer que pinta? Não, não precisa pintar, já vou fechar aqui. Rapaz, olha o que aconteceu aqui. Pior que tá igualzinho, velho. Tá igualzinho, velho. Ficou tá igualzinho, foda, véio. Hein? Ficou foda, hein, mano. Bagulho ficou louco. O Latuf. Ronaldinho aqui, velho. O Ronaldinho aqui tá igualzinho, velho. Ô, Kagura, você tem que aprender com o Latuf, hein? Latuf mestre supremo da arte do Chad. Tava bom, você não tem que, é você bom. Tem que começar. Ô, Belmiro, ele não viu a dele. Põe do Belmiro aí que ele não viu ali. Ele perdeu a foto dele. Aqui, Belmiro, ó. Aqui, ó, Belmiro. Tá igualzinho, velho. A mina tá igualzinha, gente. Tá igualzinha, velho. Tá igualzinha, velho. Eu só não vou mostrar a mina aqui porque seria apelar demais, mas pelo amor de Deus. Tá agora voltar pro Flame, velho. Estou ensinado. Tá. Olha isso aqui. Agora eu sou chargista e jornalista. Eu não queria falar pra vocês, agora minha profissão é essa. Ô, velho, acho que tu nem acessa a ferramenta do YouTube que eu tenho, cara. Meu canal é todo fudido. Nem acessa a ferramenta do YouTube. Que cara, mandei o pitch racista. Tem dizendo que ele é racista, rapaz. Tem não, eu só veio aqui. Ih, rapaz. Eu só veio aqui, ó. Imagens, capturas de tela, ó. Só veio. Aqui nós, aqui a gente, ó. Ó, aqui a gente não tá pra brincadeira, entendeu? A gente não tá pra brincadeira, doutor Ovelhinha. Então, né? Não é no Instagram, ó, seu Belmiro. Não é no Instagram, é no Facebook dele. Tem uma foto lá de uma menina. Não, é muito fácil. É essa foto aqui da live, realmente, tá ligado? É essa foto aqui, é a bebezinha, ó. Essa fotinha aqui, ó. Linda, linda. Mas pro ovelha, gente, é uma deusa, tá ligado? O ovelha é uma deusa. O ovelha é realmente tudo que bom. É o mulher que ele pediu a deusa. Caralho, que live. Pode ser uma pessoa muito boa, mas assim, de aparência física, não. Né, nem de graça. Live de 1º de abril, muito boa. É que ela não tá de coisa, Belmiro, no Instagram não tá, não. Não tá, mas tem aqui, ó. Você vai aqui, ó, loja Ovelha Games, ó. Loja Ovelha Games. Você vai aqui, vai ter uma série de fotos aqui, tá? Vai ter uma série de fotos aqui, aí vai ter uma moça. E com a super live de fundo na televisão. Vai ter uma moça com a super live tocando de fundo na televisão. Essa é o Ronaldinho Gaúcho dos Games. Entendeu? Aí você vai lá e vê quem é a deusa do ovelha. Não é bom, ovelha? Não é bom meter a família dos outros no Flame? Você não tá tancando? Não tá tancando? Hein, ovelhinha? Quando você chamava deus de todo mundo, hein, falava das esposas, de todo mundo, não era bom? Era bom, né? Era engraçado, né? Ih, correu pra pagar a foto da bebezinha, rapaz. Que colapso! Ih, ovelha, tá com medo. Ninguém vai querer roubar a bebezinha de você, não, velho. Ninguém vai querer roubar, ovelha. Que colapso! Apagou a foto da bebezinha. Arlissen. Apagou do Facebook e apagou do... Ih, rapaz, que colapso, hein, ovelha? Que colapso, hein, ovelha? Que tristeza, ovelha. Que colapso. Que tristeza, rapaz. Ronaldinho Gaúcho, rapaz. Ronaldinho Gaúcho é um baita de um jogador, meu. Porra, agora enquanto falou que tinha grana... Aí eu não botei fé, mano. Só vi que tava namorando o Ronaldinho Gaúcho, cara. Apagou, né, ovelha? Tá grande colapso, né? Ih, rapaz, parece que a nota da loja já caiu. Grande Rexona nos informando aqui que a nota da Ovelha Games já caiu. Gente, vamos baixar um pouquinho mais. Vamos ver se a gente chega em 4.4, 4.3 antes da live terminar. Vamos ver. É assim, ó, eu tenho um jogo. Eu tenho um jogo aqui, eu vou sortear. Se a gente chegar em 4.3, eu sorteio um jogo aqui pra vocês. Do Humble Bundle. Pra PC. O que vocês acham? Vamos derrubar a loja. Vamos derrubar a nota da loja da ovelha? Ao vivo aqui? Loja Ovelha Games, vamos acompanhar aqui, ó. Já tá caindo, ó. Vamos derrubar essa loja aqui, ó. Dois comentários. Ó. Ih, rapaz. Vamos derrubando a loja. Por que que eu tenho que parar de atacar a loja da ovelha? Quando é pra atacar minha gamertag, pra me chamar de nazista, tá tudo bem? Ué. Vamos derrubar a loja da ovelha aí, cara? Pra ele ficar colapsado pra ele dormir quentinho? Vamos, galera. Vamos lá, galera. Pô, não é pra atacar onde dói? Pô, ovelha, garanto que o prejuízo que eu tomei na gamertag é um dinheiro que tu nunca vai ver na tua vida. Tinha lá de jogo, acho que se juntar o que tu gastou na tua vida inteira, tu não consegue, cara. Realmente ali eu perdi muita coisa por causa de você, mas tudo bem, eu vou recuperar. Vamos ver, recebi um monte de baú aqui. Eita, recebendo aqui, ó, vários baús. Muito bom, o pessoal já
O pessoal já contabilizou tudo, a nossa força-tarefa já tem tudo gravado, rapaz. O pessoal da força-tarefa tá ó, on fire. Onde é que tá a loja ovelha ali? Vamos derrubar um pouquinho mais, gente. 4.5 vai ser. Vamos chegar. Vamos chegar a 4.4. Ô, galera, tá horrível aí, velho. Meu ódio? Tá horrível, tá? Parece que tá no meio de um furacão. Caralho, é meu ventilador. Tá horrível, horrível. Tem liga a supressão aí. Eu vou ligar pra carta X-Voice, peraí. Vai falando aí, velho. Me conta como é que é essa vida desgraçada, velho. Chega em casa. Vai ter um entretenimento, encontra a bebezinha games, né, a dragãozinha games, né, Ronaldinho Gaúcho dos games. Aí, tá, beleza, né, quando ela não tá fazendo outras coisas. Aí você vai lá jogar um Series S com a conta do Sompeta. Jogar um Series S com a conta do Sompeta, né. Ah não, aí o Sompeta já te tirou. E depois você tem que jogar o quê? Um PC de R$2.600 que não roda nem Tibia. Rapaz, é complicado, rapaz. Muito complicado essa vida ainda. Não, porque ele é burro, mano, que o meu PC custa isso e roda tudo, tá ligado? Roda tudo, roda liso. Mandaram a foto do ouvir. Notebook, se liga, né? Se liga, eu te mandar aqui. Rapaz. Moleque, mano, esse não é ovelha, esse é uma abelha. Ih, o Pavinho aí, ó. Boa, o Pavinho falou. Meu ovelha, me perdoe, mas sua mina é muito feia. Parece o Ronaldinho Gaúcho, né? Não tô mentindo, né, gente? Fala, Ronaldinho, mentindo, é pegando o cara aqui. E aí, Ronaldinho? Caralho, Ronaldinho Gaúcho. Não, mano, acho até zoazou a minha, mano. Vai, cara. Ovelha, o ovelha é um cara que já falou da mulher de Deus e o mundo, da família de Deus e o mundo, tá ligado? Eu sou mito, você é o único, só era igual o mito lá que foi preso. Zona de loucura, sabe? Calma. Zona de loucura. Ai, ai, ai. Eu não tenho vergonha na cara. Sai do Flame, meu filho. Você vai fazer mal pra você, mano. Você tá se destruindo. É verdade, Diogo. É verdade. O que importa é o coração. Como eu digo, pode ser uma excelente menina, né? Até que pra aguentar a ovelha tem que ser uma santa, né? Tem que ser uma santa ou ter algum tipo de interesse, né? Mas tudo bem. Ovelha, ele sonha com uma lourinha branca do sul, mas a realidade dá um soco na cara dele. Não, mas o Ronaldinho Gaúcho, né, mano? Ronaldinho Gaúcho, ele arrumou um. Deixa eu te falar, ovelha, ela não é branca, não. Ela só vai ter que no máximo parda. Ela é bugrinha, né, mano? Ela é pardinha. Ovelha, enfim. Loja ovelha games. Daqui a pouco ele vai pensar com a negona e falar com a mulher da vida dele. Fala, pô, me arrependo. Me arrependo de ser racista. Muitas avaliações aqui. Vamos avaliar um pouquinho mais, gente. Vamos avaliar um pouquinho mais. O Gil mandou um ali. Ela é uma bugrinha. Foi foda, hein, John? Caralho, mano. Eu senti o petado daqui. Caralho. Olha, Avenida 1, apartamento. Caralho, velho. O negócio tá complicado aí, né? Você mudou pra casa. Caralho, ô, velho, por que você não pede pro seu pai comprar o canal do John pra ele falar de vocês? É, velho. Patrocínio aqui, velho. Caralho. 157 pessoas na live. Porra, galera, você sabe o que significa isso, né? 157 pessoas na live. É um momento especial. Já pensou, mano? Chega o canal, como que é? Esporte. Não sei se a loja dele é esporte ou alguma coisa. Ah, é. É, tá, a loja do pai do ovelha? É, esporte. Esporte espetacular, filho. Esporte total. Esporte total. Ai, que delícia, que delícia o frame, rapaz. Que delícia. Ai, cara. Esporte total. Deixa eu colocar o RTX Sports pra parar o som. Quem vai me processar? Ovelha vai me processar? Rapaz. Ovelha? Porra, ovelha vai me processar? Rapaz, que medo que eu tô. Tô me cagando de medo do ovelha. Que abelha? Me cagando de medo. Seu anexo lá, ele botando a foto do meu filho, menor de idade. Anexo lá o YouTube, derrubando o vídeo dele, porque ele posta a foto do meu filho, falando da minha esposa. Eu anexo aqui, ó, ele me chamando de nazista mais de 20 vezes aqui no chat. Será que vai dar bom pro ovelha no processo? Não vai, né? Não vai dar muito bom, né, cara? Não sei, cara. Não sei se vai dar bom. Mas é isso aí. Mais alguma charge aí, cabrão? Cassandro tá aqui, ó, perguntando. Cassandro Lorenzo. John, você lembra quem foi o primeiro que trouxe esse lore que você era nazi? Responde pra mim, John, mas responde bonito. Quem trouxe esse lore aí foi o suíço do Flame, né, Cassiano? Você lembra? O Luan. O Luan que pegou lá os prints bem escolhidos por ele, bem clipados, cortados, né? Pra mostrar que lá no santuário ele tava sofrendo xenofobia. Né não? Lembra? Vamos continuar. Só que eu mandei no Twitter lá. Vamos lá, gente. Vamos avaliar aqui, ó. Tá subindo as avaliações, já fizeram 10 avaliações aqui, ó. Só 4! Então é isso, galerinha. Terminamos a pauta, Kagura. Respondemos o Coroa, estouramos o Belmiro, estouramos o Ovelha. Mostramos todas as aqui, ó. Sempre. Lembrando que aqui, ó. Sou racista por natureza, gay e baladeiro. É o beijo da verdade. Muito complicado. Isso dói demais em vocês, a gente sabe. Ó, o bumbum pulsa, o chega aqui, a pulsar, ó, né? Ó, velho, o Rexona mandou, parece as que ele fez uma denúncia lá no YouTube. YouTube não, no Google, né? Pra atualizar o teu Mukifo. O Rexona é mito, né? O Rexona é um cara que realmente mitológico. Né, rapaz? Mitológico. Vão lá, gente, façam o trabalho de vocês. Ronaldinha Pernambucana Games, rapaz, oi, pessoal.
me invocaram aqui. Oi, tudo bom, Ronaldinha? Eita, rapaz. Descontrolada. Mas tá, gente. 8h30, 2 horas de live pro meio da semana. Tá valendo, rapaz. Tá valendo. Lembrando, 16. Tá ótimo. Que quem vendeu a honra da esposa não fui eu, foi o senhor. Espero que o Gaguinho esteja patrocinando muito, muito. Aí muito tinha, tem o um final nos, ainda. Nos privados, tá bom? Da chegada. Pega preço pra própria esposa, não fui eu. Alguma coisa pra falar, Gaguinho? Não vai dar pra gente ver isso, né? Ainda tem mais e, meia Gaguinho, hora. Eu tô aqui, né? Então dá tchau pra galera, mano. Cadê? Como é que tava ali? Tá bom? Não, tá uma merda. Fala. Matando minha senha. Rapaz, aqui eu falando da TV pra falar da TV do cara. Tem mais de 6 horas falando da TV do cara. Olha aqui, ó. Carrapato, canal 16 bits. Rapaz. É. Mas aí fala de Anderson. Rapaz. Ah, mano. É realmente, velho. A tua capacidade aqui, de se tornar a chacota no lugar que tu vai. Boa. É real. Isso vai ter que tirar o chapéu pra ti. De boa, galera. Vamos? Vamos? Bora? Boas noites a todos. Amanhã a gente se fala. A partir das 22 horas, temos vários reacts pra fazer. Muito obrigado a todos pela presença, pela audiência, pelos donates, pelos membros. E amanhã estamos de volta a partir das 10 horas. Valeu? Forte abraço a todos. Tô pegando o helicóptero. A bomba de... Seu amigo, tô voando alto.
Será que tá me ouvindo? Tá na hora de vazar de helicóptero. Em 4K sem blá blá blá. Em 4K sem blá blá blá. Em 4K sem blá blá blá. Tô voando alto. Em 4K sem blá blá blá. Em 4K sem blá blá blá. Em 4K sem blá blá blá. Tô voando alto.